A Caixa está sempre de olho nas necessidades do agro e, por isso, vai participar de diversas feiras em 2024, espalhadas por todas as regiões do Brasil. São linhas de crédito para custeio de despesas da produção, como os gastos com insumos e defensivos agrícolas, crédito para compra de máquinas e equipamentos e muito mais. Acompanhe nossas publicações e veja as feiras que contarão com a participação da Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil. Os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol. Vamos para a segunda semifinal da Supercopa Caixa. Tabuão Magnus e Serc, o CDB. Imagens para você do Guarandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Quem será a outra equipe finalista? Por enquanto, o Stein Cascavel está lá tranquilo, esperando agora. Ou Tabuão Magnus, ou então a equipe da Serc, o CDB. E você vai curtir tudo com a gente a partir de agora. Eu sou o Breno Monsef. Vou estar nessa com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça, com toda a nossa equipe mais uma vez. A gente está junto desde quarta-feira, né? Desde quarta, no início da competição. E agora a gente vai para as semifinais, a segunda semifinal. A primeira já foi, teve prorrogação. Vamos ver essa de agora. Entre Tabuão Magnus e Serc, o CDB. O Tabuão Magnus que estreou com goleada sobre o Londrina por 5-2. Depois, na quinta-feira, folgou. E ontem, meteu 3-0 no Femali. Foi a campanha da equipe do Tabuão Magnus. Já a Serc estreou com vitória sobre as Leoas da Serra por 1-0. E ontem acabou sendo goleado por estar em Cascavel por 7-0. Mas aí, como venceu e as Leoas não, a equipe da Serc se classificou para essa semifinal. Meu parceiro Otávio Bocão, vamos para o segundo jogo. O primeiro foi um jogaço. Um jogo de 50 minutos, teve prorrogação. E agora teremos mais uma grande partida decidindo aí a segunda equipe finalista. Quem será a segunda finalista? Ou Tabuão Magnus, que vem aí do trabalho da técnica Cris Souza, ou o Nando Borges comandando a Serc, o CDB, que é o time da casa. Boa noite, meu parceiro Otávio Bocão. Muito boa noite, Breno Monsef. Muito boa noite, Lucas Mendonça, e a todos que nos assistem aqui na CBFS TV, no nosso futebol, com a Supercopa Caixa Feminina de Futsal. Grandes jogos, chegamos a última rodada da semifinal. Já temos uma finalista, que é o Stein Cascavel. E aqui vai sair também uma outra finalista. Jogo de muito equilíbrio. Eu acho, eu vou até, não pela história, desmerecendo o Serc, mas o Tabuão é favorito. Não é porque elas têm a melhor treinadora. Tem a melhor treinadora que eu falo é do Brasil. A melhor treinadora que eu falo, assim, do que vem fazendo para o futsal feminino, não desmerecendo o Nando, não desmerecendo o Márcio, não desmerecendo Bebel, não desmerecendo o Éder, enfim. A Jaine também, que fez um grande trabalho.
no Londrina. São grandes treinadores. A Cris, não é que ela esteja um pouquinho acima, ela tem um entendimento, ela consegue passar ótimas informações sobre sobre alguns duelos. É claro que o futsal é muito momentâneo, a gente achava que talvez o Stein pudesse golear, vindo de uma goleada. Quando eu falo golear, não é porque também o Femali é um time, é porque o Femali vinha de 3 jogos seguidos, e o Stein não. O Stein não veio de 3 jogos seguidos. O Stein descansou nesse intervalo. Enfim, são nuances do jogo que acabam predeterminando certas situações. O Taboão é um pouco favorito, claro, mas quando o juiz apitar, o árbitro apitar, é de igual para igual. Até porque o Cerque fez grandes partidas, tirando o jogo contra o Stein, porque tinha necessidade de poupar algumas jogadoras, porque já estava classificada. Mas hoje é um outro jogo. Cuidado com esse time do CERC. O Nando é um ótimo treinador. O Nando sabe o momento certo para que o seu time ataque, para que ele tenha intensidade. A intensidade já é constante, mas ele sabe o momento certo de posicionar as suas meninas dentro de quadra para que possam criar situações de gol. Uma equipe jovem que consegue chegar a uma semifinal. E a gente está vendo torcedores dos dois lados, tanto da equipe da SERC, o CDB, tanto também da equipe do Taboão Magnus. Bom, trabalho de aquecimento na reta final. Daqui a pouco eu vou chamar o Lucas Mendonça com informações à beira da quadra para trazer para a gente detalhes, porque a gente tem todo esse início aí de competição, desde quarta-feira, aí o andamento ao longo da semana. Teve time folgando, teve time que estreou depois, foi o caso da SERC, que estreou na quinta-feira, vem de 2 jogos seguidos e agora chegando ao terceiro dia, como um terceiro jogo consecutivo. O Taboão Magnus, que teve um dia menos de preparação, estreou na quarta-feira, mas aí folgou na quinta, então isso acabou sendo equilibrado de certa forma. E agora nós temos essa semifinal que vale vaga na grande decisão. E você junto com a gente, manda mensagem aí pelo YouTube da CBFS TV, também pelo nosso futebol, então estamos juntos como estamos desde quarta-feira, tá? Reta final do trabalho de aquecimento, lembrando que esse trabalho acabou sendo um pouquinho empurrado para frente, né, por conta do atraso do jogo anterior. O jogo anterior teve prorrogação, então pequeno atraso aí na programação, que é normal e já está previsto. Teremos as entradas dos times. Na quadra principal, o Guarandizão, esse ginásio com 6.100 de capacidade, sendo o palco de mais uma edição da Supercopa Caixa. A Supercopa Caixa que dá vaga na Libertadores, é sempre bom lembrar. Amanhã teremos alguém campeão. O Stein Cascavel pode levar mais uma e ir mais uma vez para a Libertadores. Também teremos agora um desafiante, ou o Taboão Magnus, ou então a SERC e o CDB. Deixa eu chamar o Lucas Mendonça com informações à beira da quadra. Lucas Mendonça! Muito boa noite, Breno Monsef. Muito boa noite, Otávio Bocão. Boa noite a você ligado aqui na CBFS TV e também no nosso futebol. Olha, as equipes com mudanças, né? Nós temos a equipe do Taboão Magnus. Com relação ao último jogo, 3 jogadoras não estão relacionadas com relação ao último jogo. A Gabi, número 31, sai da equipe, assim como a número 8, Alana, e a número 88, Índia. E entram nos lugares a 21, Beatriz, a Júlia Nami, que já vinha atuando, e também a número 99, a número 7, Cláudia, que entra, né, não estava relacionada. A Júlia Nami, ela entrou ontem, e a 99, Bife, da equipe do Taboão. Do lado da equipe da SERC CDB, equipe da casa, a Thaís Fragoso, né? Ela não joga porque está suspensa. Levou 2 cartões amarelos, não joga. E quem entra para o banco de reserva está relacionada, para surpresa até da gente aqui da imprensa local, é a Camila Lobo. Camila Lobo, que é uma cracaça da equipe da SERC CDB. Já foi artilheira, inclusive, da Taça Brasil, que foi disputada aqui na cidade em 2022. Ela que já foi artilheira da Copa Morena, competição daqui. Ela é caçadora de gols, faz muitos gols, mas no ano passado ela sofreu uma lesão grave no joelho. A expectativa era que ela não jogasse, inclusive nem pôde atuar durante a Liga Feminina de Futsal. Mas, para surpresa de muitos, hoje ela está relacionada. Não sei se ela vai ter condição de jogo ou se realmente ela vai entrar ali para dar uma segurada em alguns momentos. A gente fica em dúvida como está a condição da Camila para o jogo, mas ela está relacionada e vem para o lugar da Thaís Fragoso. Essas são as novidades do lado
da equipe da casa, a equipe da SERC, o CDB, e também da adversária, a campeoníssima Taboão Magros. Com vocês, Breno e Bocão. Valeu, Lucas. Então, o Bocão, três mexidas, né? Gabi, Alana e a Índia não estão relacionadas para hoje. A Bife está relacionada, é uma boa jogadora. A gente até falou dela ao longo da semana. A Júlia também já estava, né? Então, assim, o quinteto inicial da Cris não muda. Mas, por exemplo, a opção da Índia foi muito utilizada ao longo da semana, camisa 88. E do outro lado não temos a Fragoso, acabou ficando suspensa. Era uma jogadora importante também, a camisa 5, a Thaís Fragoso, da equipe da SERC e o CDB, Bocão. Ausências pesadas para os dois lados. É, principalmente para a SERC, né? Porque a Índia, por mais que seja ótima jogadora, a Cris tem um repertório maior, né? um leque de opções maior no seu elenco. O SERC, não que não tenha, mas evidentemente o jogador é uma peça fundamental pro treinador Nando. Então a gente pode analisar de uma forma de que sentirá mais falta o SERC do que propriamente. Até porque a Bife, que também está relacionada, ela faz uma função de pivô muito bom, que não é a mesma função da Índia. A Índia é um jogo mais de um contra um. Talvez ela quisesse fortalecer um pouco mais o sistema defensivo, né, não tendo a Índia. É uma incógnita saber o que é Cristo, que passa na cabeça da Cris. Fato é que ela tem um time muito bom na mão, ela tem um elenco, e o SERC vai tentar suprir a ausência da Thay, justamente com a jogadora que o Lucas falou, né, que vem de uma lesão, né? É Camila Lobo. A Camila Lobo. Que, exatamente. Que eu acho que até que se a lesão dela foi muito grave, ela não vai ter condições nenhuma numa partida super decisiva, de entrar em quadra. A não ser que tenha totais condições. Talvez é para fazer número no banco, né? Vai ver, é isso, né? Bom, a gente está aguardando as jogadoras entrarem em quadra no Ginásio Guarandizão. Você vem, Breno, participando junto com a gente pela CBFS TV no YouTube, também pelo nosso futebol. Seja bem-vindo! É a Supercopa Caixa de Futsal Feminino, sexta edição. As jogadoras da SERC já estão por aí. Tá bom, Magnus ainda não. Dá tempo de mais um detalhe rápido. Fala aí, Lucas. É, o detalhe rápido é que você falou que a equipe titular da Cris não muda. Muda porque a Índia começou como titular ontem, né? E hoje ela não tá nem relacionada. Então, no lugar dela entra a Dani, acabei esquecendo dessa informação. Mas tá aí a número 2, Dani entra como titular. E das que não tava relacionada também, a Cláudia, né? A Julia Nami já estava. A Cláudia não, número 7, também é uma jogadora aí que está nesse time do Taboão Magnus. Breno e Bocão. É, para ontem teve alteração, a Índia acabou sendo titular, a Dani foi titular na quarta-feira, então volta a ser o quinteto de quarta-feira, titular da Cris Souza. Vamos aguardar, o Taboão Magro está chegando agora ali, ó. Você pode ver no cantinho da imagem, ali à direita, passando algumas jogadoras, elas vão entrar em quadra já já, para o protocolo de entrada, para o hino nacional, e a nossa expectativa de quem será a segunda finalista da Supercopa Caixa Feminina, ou o Taboão Magnus, ou então a SERC, o CDB. E você vai curtir junto com a gente a partir de agora. Na verdade, a gente vai curtir junto. E você vai, é claro, curtir mais esse jogo. Cara, a gente está desde quarta-feira levando todos os jogos para você. Quarta-feira, a primeira rodada. Quinta, a segunda. Ontem, a terceira. Hoje, as semifinais. E amanhã, a decisão é de manhã, tá? 11h30 da manhã, hora de Brasília. 10h30, hora local de Campo Grande. Teremos a grande decisão. Por enquanto, está em Cascavel, já está por lá. Acabou de vencer Femalho por 4-2. E agora teremos a outra equipe classificada. Quem será? Todo mundo na expectativa da entrada das equipes, né? Os últimos ajustes, Breno, as últimas conversas antes da bola rolar no Ginásio Guarandizão em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Você participando junto com a gente, dá uma moral pro pessoal do chat que tá com a gente participando antes das entradas das jogadoras aí em quadra. Muita gente participando com a gente mais uma vez. Eu agradeço sempre a moral, você que tá ligado por aqui, ó. Naira Vitor, também Raoni Vitória, Camila Silvino, Stephanie, o João Daniel, o Pires Ferreira. Um abraço para todo mundo lá do Ceará. Valeu, Leandro e Nilson, ligado no futsal feminino. A Naira tá torcendo pela vitória da SERC. Também Claralis Pereira, falando que tá feliz aqui com a entrada da Bife, que a Bife joga muito. Vai entrar em quadra já já. Por aqui, Márcio Alex, também a Vanessa Nunes, o Francisco Leonardo, falando que seja um grande jogo para todos, valeu. A Luzia Rodrigues falou, tá bom, meu amor.
Renata Soares, também a Lívia, em Belém do Pará, torcendo pelo Taboão. Muito obrigado, pessoal. Tamo junto pela moral, hein? Vai deixando o like. Seu like é fundamental. Você que tá vendo o jogo e não deixou o like, deixa o like aí na transmissão. As equipes vindo pra quadra. Taboão Magnus, jogando de preto. Esse uniforme em vermelho e azul é da equipe da SERC. Esse protocolo que é muito legal para entrar no clima da decisão. Para sabermos quem será a outra finalista. Arbitragem vinda de um lado, vinda de outro também. Aí o Taboão Magnus, ó. Vamos respeitar a execução porque teremos o hino nacional brasileiro sendo executado em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, no ginásio Guarandizão, antes da semifinal da Supercopa Caixa. Aí a execução do hino nacional brasileiro. Vamos confirmar então os quintetos iniciais das duas equipes no Guarandizão. Aquele cumprimento, o fair play. E aí pra gente confirmar primeiro o time do Taboão Magnus. Aí a Cris, ó. Uma das melhores treinadoras somando masculino e feminino, tá? Atualmente do futebol, do futsal mundial. Flávia é a goleira. Aí no meio da imagem pra você. Ali na esquerda, a capitã Luana. Junto com ela a Dani. Também a Lore, número meia dúzia. E a Natalinha, número 13. É a equipe inicial do Taboão Magnus. Da Cris Souza. E ali à esquerda, você viu também a lista das reservas. Do outro lado, a SERC e o CDB, o time da casa. Aí o Nando. O Nando Borges. Puxando a fila. Aí no meio, a Vanessa. Agora da esquerda para a direita. Bruninha, número 4. Maísa, número 13. Além da Jana, meia dúzia. E da Thay, número 9. Hoje o desfalque é a Thaís Fragoso, número 5. Para a equipe da SERC. Vamos confirmar também a arbitragem. A arbitragem para esse segundo jogo das semifinais. Aí no meio da tela para você, Aline Nascimento de São Paulo. Evelise Soares, do Mato Grosso do Sul, é assistente. A Mayara Rosa, terceira árbitra. A Paula Cirilo, a quarta árbitra. Anotando tudo, o Adanclei Barros. E no relógio, a Laís Paula Cáceres. A Aline Nascimento que tem recebido muitos elogios, né? Pelas atuações na arbitragem, a árbitra paulista. E essa foto que é legal demais, né? Por toda a história da SERC, a parceria com a Universidade Católica Dom Bosco. Então, é um momento muito bom para a equipe da SERC. Chegando a essa semifinal, vai tentar derrubar mais uma gigante. E eu até fiquei quieto aí pro grito da equipe do Taboão. Fala, Lucas! Não, aproveitando que você deu a brecha aí falando do confronto, essas duas equipes se enfrentaram no ano passado, né? Tinha até uma conversa, eu comecei a transmissão hoje para quem viu mais cedo, aqui no sensacional quadra montada aqui
pela CBFS, né? É uma quadra montada, porque a quadra realmente aqui é com outro piso. E nessa quadra com outro piso, nós tivemos o confronto da Copa do Brasil, que terminou empatado em 3-3 no jogo de ida. Na volta, com esse piso lá na cidade de Taboão, deu Taboão Magnus, que venceu por 4-2. As duas equipes também se enfrentaram pela Liga Feminina de Futsal, com duas vitórias, com três vitórias para Taboão, né? Na primeira fase, 4-2. E nas quartas de final, 6-0 aqui em Campo Grande e 5-1 lá em Taboão da Serra. E também se enfrentaram aqui já no Guanandizão. Ah, eu fiz com o Bocão esse jogo. Quartas de final da Copa Mundo. Lembra, Bocão? 2-0 Taboão para cima da Serra e o CDB. Lembro. Eu tô velhinho, mas eu lembro. Você não tá velho nada, Otávio Bocão. Ó, aí a Luana conversando com a Bruninha, as duas capitãs. A arbitragem dando aquelas orientações finais antes da bola rolar pra essa semifinal. Você junto com a gente. E eu sempre lembro, tá? O pessoal que tá vendo o futsal feminino, né? O cenário do futsal feminino cada vez mais recheado com competições e competições importantes. Né? Não é simplesmente botar as meninas para jogar, não é isso. É um calendário com estrutura, os times com muita estrutura, né? A gente tem visto uma preparação espetacular, todos os treinadores, homens, mulheres. Então, assim, o cenário tá muito forte do masculino também. Por que eu tô falando isso? Porque vem aí em maio o Campeonato Brasileiro. Vem aí o Brasileirão de Futsal, masculino, 20 equipes. Tá rolando já a Copa do Brasil também aqui na CBFS TV com transmissões. Então, assim, muitas competições legais para você acompanhar. E é claro, quem for a campeã vai disputar a Libertadores, que acontece em julho na Bolívia, competição Conmebol. De 21 a 28 de julho, competição também tiro curto de uma semana. A Libertadores! Dá tempo daquela última conversa, Dala. Jogadoras do Taboão Magnus se fechando naquela roda ali, a saída vai ser da Serco CDB. Prepare-se aí! Vamos curtir junto mais uma semifinal. Serque o CDB vai dar a saída. Taboão Magnus. Começa sem a bola essa decisão. Vale vaga na final e a gente vai junto. Eu sou o Breno Monsef, tô nessa com Otávio Bocão nos comentários, com o Lucas Mendonça nas reportagens, com toda a nossa equipe. Eu sempre saúdo, vale sempre saudar os nossos cinegrafistas, pessoal da produção, da técnica, nos estúdios também, com a direção, pessoal da produção. Muito obrigado, tá? Toda a turma dando aquele suporte, isso é legal demais. E a gente está aqui para curtir junto com você. Primeira posse de bola para a equipe da SEC, falta, né? Já chegou fazendo falta aí a Lorena. Falta para a equipe da SEC e o CDB. Primeiras movimentações. Está em Cascavel, já venceu por 4-2, já está na final, que é amanhã, tá? Você que está chegando agora aí, a final é amanhã de manhã. Às 10h30 da madrugada, hora de Campo Grande, 11h30 da madrugada, hora de Brasília. Não, obviamente eu estou brincando, né? 11h30 da madrugada. 11h30 você já está acordado há muito tempo, né, Bocão? 11h30 da manhã, você acorda cedo, né, Bocão? Mais ou menos. Mais ou menos, é? É, umas 9h30, 9 horas, né? Sempre tá bom. Bom, pô. Você mora perto. Eu durmo 8 horas por dia. Se eu não dormir 8 horas por dia, eu fico mal. É, então, é um senhor já, né? Tem que respeitar esse... Tô brincando, tá, Bocão? Caiu em contradição, né? Tô Você brincando. Acabou de falar que não. A graça é essa, Bocão. Aí a Luana! O Bocão tá melhor que eu. Muito melhor. Ó a ligação aí pelo alto, ó. Rapaz! Eu achei que essa bola ia voar lá fora. Vou confessar. Eu achei que essa bola fosse voar lá fora, ela fez uma curva e explodiu na trave. Já tem a primeira chance a equipe do Taboão Magnus. Aí a Vanessa. Primeiro minutinho já foi. Tinha opção por ali da Bruninha. Avança a equipe da casa, a equipe da Serco e o CDB. Boa apertada de bola. Olha aí a Luana, cara a cara, Vanessa! Vanessa tá lá pra fechar o ângulo, a Luana ia sair cara a cara. Boa roubada aí da capitã. Marcação tá alta do Taboão, hein? Já começa com a marcação lá em cima. A Cris botou o time pra frente. Não dando chance nenhuma, principalmente na saída de bola do time do CERC, de atacar. É uma pressão muito forte. Isso é uma característica da Cris, né? Ela tem, além de ter seu time na mão, são jogadores
com essa característica. E essa triangulação rápida aí, ó. Mais um chutaço pro gol, Vanessa. É, o desafio é vencer a Vanessa, né? É isso que eu ia falar agora. Exatamente. Vai ser bastante exigida no jogo de hoje. É, e ela sabe disso. A Vanessa que vem sendo uma grande goleira ao longo de toda a competição. A gente vem elogiando bastante as atuações dela. Não só dela, né, gente? A gente tem visto grandes goleiras, tá? Se tem um ponto aí que a gente tem que elogiar nessa competição, foram as atuações das goleiras. Os ataques muitas vezes pecaram nas finalizações, né? De maneira geral, assim. Não vou falar de A ou B, mas de maneira geral. Agora, as goleiras deram um show, assim. Já digo hoje, antes do campeonato acabar. Vanessa. Tentou o passe na frente. A equipe da SERC buscando fazer uma jogada ali com a Aninha. A bola acabou travada e saiu para o time do Taboão. Outra belíssima jogadora, Aninha. Destaque da competição. Sim. Chegou a receber craque do jogo. Craque caixa. Belíssima jogadora que consegue ser uma protagonista, não digo, porque eu acho que o jogo coletivo ele é mais preponderante hoje. Vamos lá. Vamos ver essa escapada aí da SERC. Ganha um escanteio. Inclusive, o detalhe é que a Aninha no primeiro jogo nem foi titular. Ela entrou ao longo do jogo e mexeu com o jogo. Depois ganhou a posição. Essa aí com o cabelo louro ali, a camisa 11, a Aninha. Bola pra ela. Não teve domínio, não teve como chutar pro gol essa bola. Amanhã, 11h30, hein? Hora de Brasília. A grande decisão. Aí no detalhe à direita, a Cris, ó. Fala, e ela teve uma grande chance agora, porque ela em vez de chegar por trás, né, fazendo o giro, ela chegou vindo de trás pra frente. Quer dizer, de frente pra trás. E aí ela não conseguiu chutar. Porque ela ia fazer o gol. A bola já tinha passado. É, posse de bola com a equipe do Taboão Magnus. A Natalinha. Apertar. Tava esperta a Flávia, né? Tava esperta aí a Flávia. Já faz a ligação direta rápida. Muito forte. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol jogando junto. Na Supercopa Caixa. Sentiu. Sentiu ali. Parece que tem um caroço ali, se não me engano. Ih, rapaz. É, tá inchado, hein? É, já tem um caroço inchou ali. Inchou na região da coxa. Se é distensão ou estiramento. Meu amigo, vamos ver de novo o lance. A Camilinha, perdão, a Natalinha, camisa 13. Cara, uma imagem até forte que a gente viu. Agora tá encoberto. E naquela câmera de baixo deu pra ver. Um inchaço na coxa esquerda dela. É sempre um perigo. Ela deu um pique. Não sei se dá pra dizer que tá fria, né? Porque as jogadoras fazem até um trabalho de aquecimento reforçado. E é início de jogo. Ela deu um pique e já caiu sentindo a coxa esquerda. Não volta mais. Cara, situação... Pela minha experiência, não volta mais. A situação é da Natalinha. Vamos acompanhar. Mais uma lesão na competição, né? E ela não conseguiu nem sair dali. Vamos ver. Baita jogadora também. Também. De Bruninha pra Maísa. Passe errado. Ganhou a Luana. Arriscou a Luana. Foi travada. Vai sobrar aqui cara a cara. Vanessa! A Dani bateu cara a cara e quem tava lá? Vanessa! 3 minutos e meio de jogo e já 3 defesas da Vanessa. Botou o jogo ali rapidinho a Thay. Volta pra ela. Thay botou na frente pra Aninha. Tenta bater pro gol, não conseguiu. Foi travada. Recuperação da Dani. Sem falta. 16h30 pra acabar. É só o primeiro tempo de jogo. Aí a Luana. Pode dar essa retroativa depois, hein? Vem o disparo pro gol na trave! Mais uma bola na trave e aí a falta da Aninha. Falta da Aninha, falta frontal ao gol. Acerte o CDB, tomando pressão do Taboão Magnus. E agora faz uma falta frontal ao gol. Bom, se tratando de Cris Souza, eu acho que hoje, acho que ela vai dar essa retroativa. Eu não sei porque deu a outra falta, né? É, ficou estranho, mas poderia ter dado também. Seriam exatamente duas faltas. Se tratando de Cris, eu acho que essa é a pura essência, né? Time pressionando, quer nem saber. E a conversa ali pra combinar a jogada, ó. O Lucas pode trazer informação depois da... Da Natalinha, exatamente. Se da tiver Natalinha, informação, porque me só parece chamar ali, ou distensão ou estiramento. Porque cãibra, com o início do jogo, não é cãibra. Mãe, ficou um inchaço, né? Parecia que tinha um inchaço ali. É. Cara, a cena foi até meio feia. Vamos depois ver se o Lucas tiver informação, ele pode chamar a gente.
Eu falo, eu sempre fico preocupado com esse tipo de lance. A gente não tem a avaliação ainda, tá? Vai tratar primeiramente com gelo. Na bola aí a Luana. Luana na bola, arriscou, bateu na barreira. Volta pra Luana, jogada ensaiada, de novo. Porque não deu certo não, ganhou lateral. Marcação forte do cerco, muito bem posicionada as suas jogadoras. Então, dificultou ainda mais a finalização do time do Taboão Magnus. Tentou ajeitadinha, Vanessa! Gol! Do Taboão Magnus! E é da Pão Brites! Para brigar pela artilharia da competição, a paraguaia mais brasileira do futsal. Pão Brites! Essa Vanessa aceitou. E sai na frente Taboão Magnus. 1 a 0, Bocão. Difícil de acreditar que a Vanessa tenha tomado esse gol. Pela performance constante dela na competição. Mas isso acontece. Agora, Pão Brites, ela é espetacular. Uma ótima jogadora. Ela é a protagonista desse time, sim, né? Independente do fato do coletivo ser uma constante no time do... preponderante, né, no futsal hoje, mas tem uma Cris que tem esse jogo coletivo muito forte. Mas a Pão Brites é muito boa jogadora. Ele finalizou com muita precisão, mesmo tendo falha da Vanessa. Sai na frente do time do Taboão. E aí vamos ver como é que vai suportar o time do CERC, porque tem uma proposta ainda defensiva de jogar no erro do adversário. Vamos ver como é que o Nando vai comandar suas meninas. 15 minutos. Sai na frente, Taboão Magnus. Mais uma escapada, hein? A Vanessa defendeu a sair. E agora pênalti. Deixa eu aproveitar ali, a gente viu na imagem. Vou ter que pedir desculpas pra todos, inclusive pra Pão Brites e pra Lori Brites. O gol foi da Lori Brites, Bocão. Ah, são gêmeas. Então, aí eu ia explicar a situação. A Lori também é brasileira, só que não tá brigando pela artilharia, tá? Deixa eu pedir desculpas então pra Pão Brites e pra Lori Brites. O gol foi da irmã, a Lorena Lori Brites. O gol foi dela, tá, gente? Da camisa meia dúzia. O gol foi da Pão. A gente acabou de ver depois. Ah, foi da Pão mesmo? A mesa tá confirmando aqui pra mim. Então desfaz a desculpa. Então o gol é da Pão Brites mesmo. É porque depois eu vi ela entrando, então a troca foi rápida ali, porque a Pão entrou logo em seguida. Obrigado então, Lucas, por corrigir, tá? Eu ia corrigir a informação, mas já estava correto. São muito parecidas, né? Ah, elas são iguaizinhas, Bocão. E tem um nome que se dá, né? São gêmeas univitelinas. Ou bivitelinas. Aí eu não sei. Não lembro dessa aula de biologia. O pênalti é com a capitã Luana. O pênalti é com a capitã Luana. A Vanessa pode se redimir, né? Pode. Ela tá com uma moral gigante, né? Convenhamos. Luana na bola, Luana! Gol! Do Taboão Magnus! Luana! A Luana faz o gol de pênalti, já amplia a vantagem. Vai construindo um placar. Taboão Magnus já se aproxima da final. É claro, tem muito jogo ainda pela frente. Mas dois gols de vantagem. Luana, 2 para o Taboão Magnus, 0 para a SERC e o CDB, Bocão. Tomou a iniciativa do jogo desde o início. E aí não está tendo dificuldade de manter a imposição, né? Um comportamento bem agressivo, uma imposição. Então facilita ainda mais e dificulta o time do SERC, porque não tem saída de bola. A marcação é muito forte, é o tempo inteiro. Agora chegou atrasada e foi falta. Mas a batida foi perfeita, né? E a Vanessa... não é que quase pegou, ela quase que adivinhou um canto ali, foi na mão ali, mas a batida foi perfeita. E pra você que tá vendo ali no canto inferior direito, ó, tá o Gabriel agora, nosso intérprete de Libras, também narrando o jogo em Libras. Tá por ali, ó, no canto inferior direito. Já eu falo um pouquinho mais, porque isso é legal demais, cara. É uma parceria da CBFS com a Caixa Econômica Federal, que é parceira, inclusive, da competição da Supercopa Caixa, e também com a Confederação Brasileira de Disportos para Surdos, a CBDS. Então a gente está tendo desde quarta-feira não só a tradução, mas a narração do jogo também em Libras, em língua brasileira de sinais. Então, para toda a comunidade surda, meu grande abraço. Vocês também acompanhando o jogo na nossa linguagem, que é muito brasileira, né? 15 minutos.
Um dos sinais que eu mais gosto em Libras é de Brasil, né? Que é a costa do nosso país. O sinal de Brasil. É o nosso Fenga. Vem informação, né, Bocão? É, vem informação aqui. O Fenga, meu grande amigo. Um abraço pro Fenga. Acertei, Univitelinas. Univitelinas. A Pão e a Lori Brites. Exatamente. O Fenga tá ligado aqui na nossa transmissão. Valeu. Fantástico. Aí a Lori fez a falta. A bola passou pela marcação da Bia. Aí a Lori parou a linha com falta. Falta para Serk. Ô, Breno. Que vai tentar voltar pro jogo. Tá tendo uma discussão aqui no banco de reservas agora, hein? Fala comigo. Ó, tá tendo um erro aqui da mesa na questão da marcação de faltas. O placar eletrônico tá marcando uma coisa e a mesa outra. E aí o Nando foi reclamar com a marcação. E aí tá tendo uma confusão por aqui agora. Eu acho... Aí é achismo meu, tá? Que essa é a terceira falta de Tabuão e não da Serk. Eu acho que a Serk tem duas faltas e Tabuão três. Eu acho, tá? Eu acho que eles estão reclamando... Eu tô aqui tentando identificar qual é a reclamação deles. Eu acho que a reclamação deles é essa. Aí vai ter que ter a revisão depois pra não ter erro, obviamente, pra ninguém, né? Exato. Eles vão ter que fazer essa revisão aí. Aninha! Vem pra cobrança, Aninha! Que defesa da Flávia! Chutaço da Aninha na cobrança. Grande defesa da Flávia. Já ligou o contra-ataque, ó. Cara a cara, por cobertura, Vanessa no rebote, a bola beija de novo a trave. Meu amigo. E aí a Betim deu aquele sorrisinho, né? O sorrisinho da Betim entregou tudo. Porque ela recebeu uma bola, depois da espalmada da Vanessa, e ela tentou encobrir de novo. E aí a bola foi pra fora. A Lívia tentou a cavadinha, né? Tentou a cavada, fez o certo. E a Vanessa estava esperta. E aí vem a... É que na realidade, estamos vendo outro lance aí. É, da... aquele lance. Olha lá, onde ela bota a mão, vamos tentar identificar na imagem. A Natalinha, perdão, camisa número 13, ela caiu no início do jogo com 3 minutos. Eu não sei se foi impressão nossa, mas parece ela que tá inchado, cara. A coxa inchado, dela ficou inchada lá. Inchado. Ficou um inchaço muito... É, tá com a bolsa de gelo, a gente tá vendo na imagem. Aí a Natalinha. Então, vai ser reavaliado, é claro, depois. Mas esse tipo de inchaço ficou uma bolota ali, ficou um calombo, cara. E dependendo, no dia seguinte, tem um hematoma, né? Que fica roxo. Dói isso aí, Bocão? Dói. Dói bastante. Forças pra Natalinha, tá? É como se você tivesse tomado um tostão e que ficasse essa dor por muito tempo. Pois é. E a Natalinha, que vinha fazendo uma grande competição, titular da equipe do Tabuão Magnus. Desde já, boa recuperação pra ela. É, muito boa jogadora. 14 minutos. Depois eu queria saber a informação aí do Lucas se teve alguma mudança na marcação de falta, né? Fala, Lucas. Com relação à marcação de faltas, ficou marcado do mesmo jeito aqui. Só que 3-2 para Serk. Apesar da reclamação do banco de reservas. Olha esse lance. Olha a escapada aí. Tentou bater. Boa a defesa da Vanessa. Menos de 14 minutos. Mais uma chegada aí da Bia, que ganhou a oportunidade e tá se mostrando aí pra treinadora. Vamos ver de novo aí o lance, ó. Boa defesa aí da Vanessa com os pés. Mais uma chegada da Betim. Betim que vem sendo muito elogiada pela galera. E vem fazendo também outras grandes atuações. Já já o detalhe do Lucas. Eu acho que o Nando tem que... Acho que não vai parar agora, evidentemente, mas tem que ajustar essa segunda linha. Sua segunda linha tá falha, tá tendo dificuldade, tá desequilibrada. E aí o time do Tabuão tá se beneficiando dessa segunda linha de defesa do Serk, que dá grandes possibilidades. Quando passa dessa segunda linha, tem a Vanessa para tirar a bola, mas não vai ser sempre que ela vai conseguir tirar, vai conseguir defender essas bolas que estão acontecendo. Saiu jogando aí curtinha a Dani. Mais uma roubada de bola. Disparou por ali a Drica. Fala, Lucas. Não, só um detalhe aqui no meio da... Treze minutos e meio pro fim, já já o Lucas fala. Vamos ver só esse escanteio aí. Não. A Drica bateu rapidinho. Aí teve a opção ali pelo meio, a Lívia acabou arriscando. E aí a Vanessa defendeu mais uma.
É, mas a linha tem que fechar ali, né? A linha não pode deixar esse deixou buraco aberto, aí. Né? É. Agora sim, ela tá, olha lá, de novo. É, ficou um corredor por ali. Vamos ver se tem roubada de bola ou se tem contra-ataque. Bia brigou pela bola. Recuperação da equipe da SERC. Quem disparou foi a Gabi. Na frente ela buscava a linha, mas teve a interceptação. Vem a bola para a equipe da SERC e o CDB. Agora sim, Breno. 2-0. Gols da Pão Brites e da Luana. Valeu, Lucas. Cartão para a Daiane. 13 minutos para o fim. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol. Juntos na Supercopa Caixa. Caixa. É por você. É por todo o Brasil. Sai jogando aí a Flávia. Tentou a dividida, a bola foi tocada por quem? Pela jogadora da Taboão Magnus, né? Do Taboão Magnus. A Bia tocou nessa bola por último. A Dani argumentou e ganhou. Então a membro da comissão técnica acabou ganhando o cartão amarelo. E não teve mudança na marcação de faltas, né? Pelo que eu entendi, a reclamação deles foi essa. Naquele momento que estava invertido. Aí teríamos que, enfim, não dá para eu dizer que tá certo ou que tá errado, né? A gente vai junto com a marcação da arbitragem. 13 minutos pro fim. Primeiro tempo de jogo. Tá bom, Magnus abriu 2-0. Por enquanto tá bom, Magnus. Conquistando a classificação para enfrentar amanhã o Stá em Cascavel. Que jogo que a gente projeta amanhã, hein? Por enquanto, é claro, por enquanto. Aí na cobrança, Luana. Vale vaga na Libertadores da América. Campeã, super campeã da Supercopa Caixa. Vai para a Libertadores na Bolívia, de 21 a 28 de julho. Tendo a pressão a equipe do Taboão Magnus. Aí recomeça com a Luana. Tinha até opção ali pelo meio. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Aí a Vanessa vai repor essa bola para a equipe da SERC. Deve estar cedo para parar, né? Mas o... Ó, teve falta aí fora do lance de bola. Terceira falta da equipe do Taboão Magnus. O Bocão, acho que está cedo realmente para parar, né? Mas o Nando tem que fazer alguma coisa. Porque 2-0 pro time da Cris está excelente. A Cris está numa situação extremamente confortável, porque segue roubando bola, segue botando pressão. Agora, o que o Nando poderia fazer sem ter que parar o jogo, Bocão? É mudar. E quando ele mudar o quarteto, que eu acho que ele não consegue mudar o quarteto por completo, chamar a jogadora e orientá-la. Já entrar com orientação. Exatamente. Ó, sai aqui um pouquinho, vem cá, um minutinho, sai. Deixa eu te orientar aqui. Você está tendo algum defeito aqui, alguma possibilidade maior de você fazer uma jogada para cá, para lá, apertar um pouco mais a sua linha. Nossa linha de segunda defensiva está muito ruim, então vem aqui, aí chama e vai. Porque quando você tem um elenco muito forte, e a Cris faz muito isso, você chama o quarteto que vai entrar já, antes, não precisa pedir tempo, já entra orientado. Já está todo mundo orientado. 12 minutos. Otávio Bocão nos comentários, Lucas Mendonça nas reportagens. Eu, Breno Monsef, na narração com você desde quarta-feira. A gente está junto curtindo aqui a Supercopa Caixa. E a Aninha tentou girar para cima da Luana. Fala, Lucas. Detalhe é que a Júlia Nami está em quadra, né? Pela primeira vez, ela que jogou ontem, estreou ontem, pela primeira vez enfrentando o ex-clube. 14, Júlia. Pela equipe do Taboão Magnus. Que tem a posse lá atrás, ó. Inclusive já tem troca. Aí a Júlia aí, ó. Menos de 12. Bife. Tá em quadra. O pessoal agora... que tava com uma expectativa grande, Bocão, pra ver a Bife em quadra, camisa 99. É porque ela faz um jogo de pivô espetacular. E aí vai entrar agora um jogo de pivô. E a Júlia pode ser essa jogadora que vem pra finalização. É uma jogadora jovem. E é legal a Cris, falando da Cris, né, que põe a Júlia pra jogar contra o seu ex-time, porque tá dentro de casa e motiva ainda mais. Porque já aconteceu isso comigo, de eu jogar contra o meu ex-time e o cara não me botar pra jogar nunca. Ah, tem isso. E você querer jogar, né? Não, nunca me botou pra jogar. Eu saí de lá totalmente frustrado, com vontade de jogar. Lógico.
Enquanto as pessoas não comemoram porque jogam contra o ex-time, eu tô louco pra enfrentar o meu ex-time, pô. É isso aí. Menos de 11,5. Vamos ver se escanteio pra equipe dá certo no CDB. Boa. Pois é. Bola em jogo. Deu contra-ataque aí pra Bife. Teve o desarme. O providencial desarme. Se ajustou ali na jogada, né? Belíssima recuperação. Espetacular. Na bola, voltou. Tirou, porque a Bife é muito forte. Esse jogo de pivô dela, que eu já falei anteriormente, é muito bom. Então você não pode dar muito corpo pra ela. É tudo que ela quer, o corpo. Vamos ver essa bola pra equipe da Serk aí, ó. Recomeçando lá atrás com a Bruninha. Ih, passe errado. Teve que se recuperar, correu a Maísa. Vamos chegar à metade do primeiro tempo. Aí a Bruninha. A marcação é da Bife. É obrigado a voltar com a Vanessa. Vanessa contra a Bife. Aí teve que botar a bola pra fora. Teve que se livrar da bola aí o time da Serk e o CDB. Bola pra Bife mais uma vez. Foi nada. Só bola segunda arbitragem. Será que isso é contra-ataque? Saiu não. A Dani não conseguiu. Teve que voltar essa bola pra trás. Vanessa. Bruninha. Dani. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Luana pra Dani. Dani cara a cara. Gol! Do Taboão Magnus! E é de Dani! A Dani recebeu uma bola espetacular da Luana. E bateu cruzado. 3 pro Taboão Magnus. 0 para Serk e o CDB. Taboão Magnus agora tem 3 de vantagem, Otávio Bocão. Essa é a bola que a goleira espera de baixo para cima, mas ela pegou de cima para baixo e aí enganou a Vanessa. Pediu tempo. 3-0, vence a equipe do Taboão Magnus. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Vamos tentar ouvir o papo aí do Nando. Gente, estão olhando a jogada sair do pé depois para acompanhar. E outra, a gente, ó, ei, aquela bola longa lá. Pisa na bola, vamos jogar, pô. Né? Em vez de fazer direto o chute, faz o X, tá? Primeira entra, segunda, agora não deu, volta a bola, toca a bola longe, quebra o meio para receber da goleira, tem que jogar. Ei, passou, passou, bora aqui. Vamos lá, passou. Aí o bate-papo do Nando com as jogadoras pedindo um pouquinho de atenção, de garra, né? Aquela entrega um pouquinho a mais, o Bocão, que é difícil contra um time tão voraz. Eu acho que essa é uma boa definição para a equipe da Cris, porque é um time que não se entrega e que não tá nem aí, vai pra cima mesmo. E esse lance foi a prova disso. Uma bola alta, perigosa, e a Dani bateu cruzado e finalizou. 3-0 é uma grande vantagem, Bocão. A gente vem falando de que quando você folga na primeira rodada, você tem 3 jogos seguidos depois. E, por acaso, o Serk pegou o Stein Cascavel e, logo em seguida, o Taboão, que podem, um dos dois, ser o campeão. Então é bem complicado a situação do Serk, porque o nível de exigência ontem foi enorme. E aí há um desgaste normal de 3 jogos seguidos. Isso acaba atrapalhando o planejamento do Serk. Mas tá aí, ó, 53% contra 47% do Serk. É, tá equilibrado. Tá equilibrado porque tenta jogar de uma certa forma até quando a Vanessa entra no jogo. 10 minutos pra acabar. Tenta voltar pro jogo. Olha essa bola perigosa aí, ó. Tentando voltar pro jogo o time da Serk. Aí a Flávia. Dani. Tentou passar a Dani. Chega a marcação. Lembrando que amanhã a final é 11h30 da manhã, tá? Hora de Brasília. 10h30, hora de Campo Grande. E a rotina da jogadora, hein, ô Bocão? Um jogador em geral, eu digo jogadora porque nós estamos numa competição feminina, obviamente.
Mas assim, por exemplo, chegou aí, o jogo vai acabar 9 da noite, hora local. Vamos colocar lá em cima. Aí até chegar, dormir, baixar a adrenalina e pensar em amanhã. Vamos só ver essa chegada aí. Vanessa se recupera! Goleiraça Vanessa da equipe da SERC. Pesa muito na rotina o jogo de amanhã ser cedo, o Bocão, ou não tanto? Tem aquele peso, mas vamos só ver outra roubada. Vanessa de novo! Tá vendo? O time é voraz, não dá tempo e a Vanessa segue salvando. Essa rotina, hein, Bocão? Acaba o jogo à noite e já joga de manhã no outro dia. Pesa muito ou pesa um pouco ou não pesa nada, Bocão? Eu acho que o planejamento é feito pra isso. Eles já sabem, né? A comissão técnica já sabe que você vai jogar na final, se por acaso chegar, às 10h30 da manhã, horário local. Então você vai dormir, você vai chegar num hotel 9, quer dizer, 10h30 da noite até jantar, você vai chegar no quarto 10h30 da noite. E aí você se tranca lá. As meninas ficam conversando, né? Não vai ver jogo, se tiver, vai ver aqui no, na internet e tal. Acho ótimo isso, né? E óbvio que tem aquele remedinho, sempre alguma coisa pra ti. Olha a escapada aí, tentou pelo meio. Mas o mais importante é baixar a adrenalina. Pois porque é. Você fica muito agitado até chegar, mas você vai aos poucos. É tudo uma preparação muito boa. Eu sempre falo, nós que estamos aqui do outro lado, digamos assim, né? Narrando, acompanhando, comentando. A nossa adrenalina vai lá em cima com a transmissão ao vivo, com a interação com a galera. Imagina as jogadoras, né? Dentro de quadra. Então, assim, é realmente um outro adversário aí pra ser enfrentado. A Pão Brites recebeu, ó. Pão Brites tentou o cruzamento. Boa interceptação feita lá por trás da Bruninha. Mais uma bola arriscada. Vanessa! Vou te falar, ontem a SERC tomou 7x0, tá tomando 3x0 hoje aqui, mas a Vanessa tá fazendo um campeonato espetacular, porque quando a defesa falha, estoura na goleira, e ela tá conseguindo segurar muito bem. Incrível essa defesa, incrível, bola rápida, muito próxima. Olha a defesa, a velocidade de reação dela. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você, é por todo o Brasil. 8 minutos para acabar o primeiro tempo. Roubada de bola aí, ó. Luana. Mais um cruzamento na trave. Ou alguém tirou ali, foi a Vanessa. O lance foi rápido. Se foi a Vanessa, eu vou querer ver de novo depois e eu vou parabenizar mais uma. Não, essa aí, se foi ela, foi uma baita de uma defesa, né? Cara, vou confessar, o lance foi rápido, eu não vi. Vamos ver de novo, ó, com calma. Luana penteou, ela acabou se enrolando, foi trave. Tenho minhas dúvidas. Se foi a defesa, se foi trave? Eu também acho, tenho minhas dúvidas. Se foi. Lívia abriu aqui embaixo. É, depois a gente vai ver de novo. Aqui foi um lance perdido aí pelo time do Taboão, foi. 3x0, hein? Aí a Lori, ó. Lori Brits. Irmã da Pão Brits. Da Pão Brits. Exatamente, as duas paraguaias. A gente fala as paraguaias mais brasileiras desse futsal. Se estão aí há, sei lá, 10 anos no futsal brasileiro, já são brasileiras. E ninguém vai me provar o contrário. 7,5. Já enquadra ali a Lori. Surtiu algum efeito aquele bate-papo lá do Nando Borges, ô Bocão? Na equipe da SERC, o CDB? Assim que começa... É, vamos só ver essa escapada aí da Lívia, ó. Mais um pra fora, vai lá. Assim que recomeça o jogo, quando ele pediu de tempo, o time consegue, de uma certa forma, se superar um pouquinho... Chegar um pouco mais à frente, mas tem uma dificuldade enorme. Acho muito mais pelo condicionamento físico da capacidade técnica dessas jogadoras, que são muito boas. Mas o condicionamento físico nesse momento está pesando. E como o Taboão, ele intercalou aí na folga, tem um pouco mais de preparo físico, chega mais inteiro na bola. Então acho que essa é a diferença nesse momento. Não tem muita força, tem velocidade, mas ao mesmo tempo não tem muita força por causa do condicionamento físico, tem o calor também. E foi, como eu falei ontem, exigida demais o time do CERC. Exatamente. Vamos baixar de 7 minutos.
Por enquanto, vitória por 3-0. Tá bom, Magnus vai sendo finalista. Vai enfrentando amanhã Stai Cascavel. 11h30, hora de Brasília, tá? Aí é Betim. Harine Betim. Bom passe lá em cima. Olha o giro espetacular da Lívia. Tentou tirar a Vanessa. Lívia! Gol! Do Taboão Magnus! E a Lívia também queria o gol dela. Que jogada, hein? E aí ela pensou, bom, eu não posso finalizar de qualquer jeito porque a Vanessa vai defender. Vou ter que tirar da goleira. Deixou a Vanessa no chão. Lívia! 4-0. Eu pensei que ela, quando jogou a bola pro lado esquerdo, que ela fosse cavar, que a Vanessa caiu, mas ela joga de novo pro lado direito e abre uma brecha para a finalização. E a Lívia está sendo fundamental nesse primeiro tempo também, com uma excelente partida. Aliás, o time do Taboão, tu faz uma partida brilhante em termos de comportamento, de propor o jogo. Era uma proposta que sempre foi característica da Cris. E o Serk se assustou um pouquinho. Talvez não. Tem um time com maturidade ainda para crescer ainda mais. Exatamente, cara. 6,5 pro fim, menos de 6,5. Bola na frente. Aí quando o menino da Lívia mais uma vez. Pediu ali por trás a Betim. Ganha o lateral a equipe do Taboão Magnus, vencendo por 4-0. Amanhã enfrentando está em Cascavel. Aquela ajeitadinha da Lívia, bola travada. Vai sobrar aqui embaixo. Tentou brigar por ela, não conseguiu a Cláudia. Cláudia também mais uma novidade, né? Na equipe do Taboão Magnus. Sem desmerecer o trabalho do Nando, a Cris pode, nesse exato momento, começar a mexer nas suas peças, dar um pouco mais de condicionamento para as outras que não vêm atuando muito, apesar que todos os quartetos aí, eles estão sempre em quadra. Ela tem rotacionado bastante o elenco desde o início, até da competição, e a gente percebeu até a mudança de estratégia dela, porque ela era uma daquelas que trocava o quarteto inteiro, né? Saíam quatro, entravam quatro. Aí ela começou a mexer, botar uma, duas, e agora a gente nem sabe mais quando tem um quarteto que começou, não, porque muda tudo. Então é mais um fator também que ela pode usar, né? Pra pensar, e vamos só ver esse ataque da equipe aí da SEC, boa jogada. Teve a interceptação. Pra pensar em poupar, né? Por exemplo, a Cláudia tá em quadra, a Betim também. Então assim, pra pensar, já que o jogo é amanhã de manhã, né? A estratégia é essa, é poupar um pouquinho já pensando no jogo de amanhã. Claro que tem muito futsal pela frente, não tô desmerecendo aqui o Cerca de jeito nenhum. O time do Cerca é muito bom, tem a Vanessinha como grande destaque, aí a Aninha também. Só que nesse momento, pelo menos o cenário é totalmente positivo para o time do Taboão. Não só pelo placar, mas condicionamento físico. E aí prevalece um pouco aquela máxima da estrutura, que você tem um pouco mais de estrutura, como foi dito no intervalo aí do jogo anterior pelo Éder. É verdade. O Éder Popioski, técnico lá da equipe do Femali. Mais um lateral para a equipe da SERC. Vanessa abriu no passe curto. Aninha, tentou disparar. Fez a falta? Fez a falta. Falta de ataque aí da Aninha. Jogo parado, posse de bola para a equipe do Taboão Magnus. Pessoal com a gente no chat aqui do YouTube. Muito obrigado, pessoal, que está junto com a gente. Na transmissão da CBFS TV, também pelo nosso futebol. Vale vaga na grande decisão. Audiência legal, tá? Por aqui, o Ricardo está falando que a Aninha é a revelação da competição. Camisa número 11. Da SERC, Aleia Pacheco, querendo o gol da Lívia. João Gabriel tá por aqui também, o André Santos. Valeu, turma, vai deixando aí sua mensagem pra gente. Renata Rodrigues, também o Francisco Leonardo. Muito obrigado pela audiência e pela moral. 4-0 por enquanto, vitória. É da equipe do Taboão Magnus. Uma vantagem de 4-0 dessa é muito difícil. Aí o detalhe é a Cláudia pra você. Recebe a bola aí a Cláudia. Aí a Betim. Tentou esse passe longo aqui na frente. Correu a Betim. Tentou inverter a bola e o desvio. Cara, esse desvio aí é traiçoeiro, né? Desvio traiçoeiro ali pelo meio. Era a Luana que fechava por ali. Aí no detalhe a Harine e Betim. Vem aí o escanteio. Tentou pra Betim. Foi travada. Brigou ali por trás. Era a Thay.
E naquele lance você pode até chegar no carrinho, mas aí tem a possibilidade da tua mão ficar e a bola bater na mão e ser pênalti. Vamos pra reta final do primeiro tempo. Já tá aqui posicionada a Lore pra voltar. É, a Cris não tá dando esse negócio muito de descanso não, né? Porque ela tá rodando o time. O ciclo tá menor, acho que de 5 minutos não tem jogado. As atletas não têm jogado 5 minutos e saído. Mas ela tá rotacionando bem o time. Brigou a Betinho e ganhou. Ali por trás, a bola era da Cláudia. Voltou com a Flávia. 4-0, vitória pra equipe de Taboão. Aí a Bruninha preferiu voltar, mas ainda com a Vanessa. Fica aí com ela, Flávia. Capitã Luana. Tava também esperando pra entrar, mas essa aí com a 14 e a Júlia. Também novidade na equipe do Taboão Magnus. Pão Brites. A Júlia queria a bola. Pediu e recebeu. Júlia devolveu pra Betim. Pra Júlia. Clareou Júlia. Ela contra a Ninha. Júlia é desarmada. Contra-ataque vem aí pra Serk. A marcação em cima por ali, fechando, era da Bia. Acaba saindo em lateral pro time da Serk. Será que a Júlia, se fizer um gol, vai comemorar, ou, Breno? É uma dúvida, né? A gente falou disso ontem. O ex-clube dela, que é o time da Serk, o CDB, tá jogando em casa, e a Júlia, agora defendendo o Taboão Magnus. Tinha a bola ali por trás. Era a Thay. Tentou a jogada. Boa recuperação, hein? Boa recuperação de bola. Taboão Magnus vai sendo o segundo finalista. Que final que a gente vai projetando para amanhã, hein? Que decisão. Taboão Magnus está em Cascavel. Mais uma vez aí a Júlia. Essa é a Bia. A Pombrite está em quadra porque ela quer ser artilheira da competição, né? Obviamente, quem não quer? Mas estando aí próxima dessa marca, obviamente ela quer. Primeiro tempo na reta final. É, mas vale lembrar que tem um comum acordo, né? Entre comissão técnica, fisiologista, médicos, porque... Pra não forçar demais? Pra não forçar. Ah, mas porque normalmente há uma conversa com a treinadora. Ah, não. Olha isso aí! Ah, tinha que ter saído o gol. Tinha que ter saído o gol. Olha de novo esse lance. Belíssima jogada. A gente teve que parar tudo, né? Para tudo. Mas isso como um acordo tem que ser. Porque a jogadora normalmente fala... Fala assim, eu quero ser artilheira. Posso jogar mais um pouquinho e tal. E acho que tem essa proximidade de treinador e jogador. É, se a fisiologia chegar e falar, ó, você vai ter que sair, vai ter que respeitar, né? Olha o desvio que não teve gol. Fechou bem por aí a Thay. A camisa 9 Thay tentou mais uma vez. Menos de 2 minutos para acabar o primeiro tempo. É a decisão da segunda equipe finalista. O Stein Cascavel já está lá. Por enquanto vai sendo o Taboão Magnus. Mais uma escapada rápida aí da Bia. Só na bola, só lateral. Aí a Dani no detalhe para você. Vanessa. O que houve aí? Não tinha autorizado ainda a cobrança. Bateu com bola rolando. Vai ter tempo. É. A bola vai ser de Taboão Magnus. E vai ter o tempo técnico da Cris, né? A Cris chamou o tempo técnico. A Cris Souza, treinadora da equipe do Taboão Magnus. Vamos ver um pouquinho da treinadora aí do Taboão. Começando a abrir o jogo muito individual. Só que para isso eu preciso
abrir quadra aqui, ó, pra encarar esse jogo individual. Deixa eu só falar mais uma coisinha. Na defesa, cara, vem um pouquinho mais pra trás. A bola tá viajando, dá tempo de vocês tomarem a frente dela. Dá tempo de adiantar. Não quero que... E se receber, dá um braço de distância, deixa ela girar. Não encosta pra ela girar. Lembra que toda troca não é nada da frente. É, tá falando aí pra dar uma adiantada na marcação. E segundo no desenho tático, o time da Cerco CDB não tem pivô. Na verdade, pivô de origem até tem, que é a Thay. Mas não tá fluindo, né, Bocão? Tá aí o detalhe do Lucas. Ô, Bocão, a treinadora chamou e pediu pra equipe parar com ansiedade, vencendo por 4-0. Que situação, hein? Isso é uma característica da Cris, né? De exigir ainda mais das suas jogadoras. Faz parte do espírito vencedor de quem gosta de vencer, quem gosta de ganhar. Quer mais. Nós vimos ontem a mesma coisa com o Stay. Quando vai para cima e não baixa as linhas. E hoje pegou por isso, né? Porque na realidade sentiu um pouquinho o cansaço. Pegou um time da FEMALI com características diferentes do CERC. E teve dificuldade. É porque a Júlia decidiu. Depois no final a Camilinha decidiu, né? Enfim, então acho que teve muita dificuldade o Stay ontem justamente por essa imposição. Mas vai chegar um momento que não há necessidade de você subir suas linhas e marcar lá em cima. Bom, minutinho final, lembrando que você já está curtindo com a gente, daqui a pouco tem o nosso intervalo com os melhores momentos, né? No segundo tempo a gente vai escolher a craque caixa do jogo, a melhor em quadra. Quem vai ser, hein? Você já pode ir pensando aí, cara. Eu vou dar um voto, o Bocão vai dar outro voto e o Lucas vai dar outro voto. E você vai ser o voto decisivo. Vamos ver se escapada aí ganha o escanteio. Isso no segundo tempo. Vai lá para a cobrança a Júlia do escanteio para a equipe do Taboão Magnus. Um detalhe, a Júlia, para você. E essa aí, número 7, é a Aline, da equipe da CERC. Drica. Volta para gastar tempo, né? De Bia. Volta para Drica. Recomeça para o time do Taboão, vencendo por 4-0. Tem o segundo tempo ainda pela frente. Passe errado aí da Bia. 10 segundos. Aí a Cris fica doida, né? Mesmo vencendo por 4-0, a Cris fica doida com esse tipo de lance aí. De Vanessa. Aqui embaixo com a Aline. Gasta tempo, vai tocar a buzina. 4 para o Taboão Magnus, 0 para a Cerco e o CDB. Intervalo de jogo no Guarandizão, em Campo Grande. Já já o Lucas vai conversar com alguém aí à beira da quadra para trazer para gente a palavra das jogadoras, né? Depois desse primeiro tempo, que dá uma tranquilidade gigante para o Taboão Magnus voltar para o segundo tempo. Aí a Flávia conversando bastante aí. As jogadoras se deixando nesse momento a quadra, indo para os vestiários. Lucas Mendonça, é contigo. Vamos aqui pegar uma palavrinha com a Cris, treinadora da equipe do Taboão. Cris, até chamou a atenção do Bocão, né, que você falando, não se precipite na conclusão que o jogo 4-0. A gente sabe que a Cris é o jeito, é o estilo de jogo. Chamou a atenção também com o conjunto, como que você tem o elenco na sua mão, né? Você hoje optou de trazer outras três jogadoras, mesclar um pouquinho, já pensando e já projetando o próprio jogo de hoje. Ao nosso ver aqui, você neutralizou o adversário. Eu queria que você avaliasse aí o primeiro tempo da sua equipe. Muito boa noite. Boa noite, Bocão. Beijão pra você. Cara, um jogo muito disputado, né? A gente optou por começar com uma equipe que pudesse ser mais agressiva na marcação para que a gente tentasse roubar essa bola. Teve bastante antecipação, bastante situação que a gente criou na transição também. E hoje a movimentação nossa encaixou, né? Acho que numa competição longa como essa, com um grupo novo, muito renovado, a gente vai crescendo ao longo da competição. Então, o primeiro jogo a gente não foi legal, o segundo jogo já foi melhor que o primeiro e agora o terceiro está sendo melhor que o segundo. Esse é o processo natural, né? Muita ansiedade. E aí é muito legal a gente ter que controlar isso nas meninas, né? A Dani estava muito ansiosa para fazer o gol, hoje fez. As outras meninas também para dar o seu melhor. Todo mundo quer contribuir, todo mundo quer participar de uma competição grande como essa. E a gente deu sorte de fazer, foi feliz, né, em fazer o primeiro gol. Logo fez o segundo, então isso deu um pouco mais de tranquilidade para conseguir pôr a bola no chão e envolver melhor o adversário.
Sobre essa questão que você falou, né, de ter o grupo na mão, de ter várias peças, várias opções em várias posições, isso agrega muito para dar um próprio corpo para Taboão, que está sempre brigando pelas competições. Ano passado a gente sabe que foi um jogaço com a Stein perdido no detalhe da Supercopa, e a gente sabe que o seu time é muito competitivo, mas a gente vê também, claro, a gente fica preocupado um pouquinho com a Natalinha, parece que foi um inchaço ali, foi um negócio um pouco mais grave, fora de combate pro segundo tempo, né? Não sei nem se jogaria uma futura final, acredito que não, mas você tem outras peças para mesclar. E outra coisa que a gente chamou a atenção, a confiança que você dá para as meninas mais novas, né? Júlia hoje com uma vontade enorme de tentar fazer o gol e você motivando, e o Bocão até falou isso também. Pô, eu fiquei feliz que a Cris deu a oportunidade. Quando eu tava jogando com o meu ex-clube, eu queria que o treinador colocasse eu, mas não colocava nunca. É isso, gente. Olha, fez parte do planejamento esse ano ter um elenco maior, né? O ano passado a gente sofreu muito com isso que acontece, né? A gente joga um jogo muito intenso, então tem lesão, tem... a menina se machuca, enfim. E aí a gente perde no jogo e aí sobrecarrega as demais atletas, né? Então esse ano a gente optou por ter um grupo maior, mais consistente e que pudesse rodar mais. A gente vê uma mescla, né, de atletas mais velhas, atletas mais novas e que estão dando esse conjunto legal, né? Que dá muita dinâmica, mas ao mesmo tempo tem um momento de experiência, de chamar a responsabilidade. Acho que essa troca é bem legal e a gente está vendo em quadra um futsal bem bacana. Tá certo, então parabéns pelo jogo e bom segundo tempo. Obrigada, gente. Espero que o pessoal esteja gostando em casa e continue aí com a gente no segundo tempo. Valeu, obrigada. Tá certo, passou por aqui uma das melhores treinadoras do nosso país, a Cris Souza, nesse jogo que praticamente a equipe do Taboão Magnus neutralizou a equipe da SERC, mas realmente chamou atenção essa dura que ela deu. Precipitado, o time vencendo por 4-0. Esse é o estilo da Cris Souza. Com vocês, Breno e Bocão. Valeu, meu parceiro Lucas Mendonça. Papo muito legal também com a Cris. E a Cris Souza, a gente fala, né? Não só entre as mulheres, mas dentre todos os treinadores mesmo, homens e mulheres, é uma das melhores que a gente tem visto no futsal. Em um trabalho espetacular. Aí sim, no feminino especificamente, com o desenvolvimento dessa categoria. Trabalho muito legal da Cris. E dentro de quadra a gente está vendo todo o resultado até aqui, né? Por enquanto, sendo a finalista para enfrentar amanhã o Stein Cascavel às 11h30 da manhã, pela hora de Brasília. Vamos fazer uma rápida pausa, já volta a gente. Vai ver os melhores momentos, vai analisar, vai debater e vai trocar ideia junto nesse intervalo de jogo no Guarandizão em Campo Grande, tá? Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo, fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS. Jogando juntas pelo futsal brasileiro. Vem na Caixa, vem! Muitas vantagens, facilidades. Traga sua conta, abra um sorriso que tem. Vem na Caixa, vem! Financiamento, investimento. Tem cartão com benefício, só vem. Vem na Caixa, vem! Crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas. Vem, vem. Vem na Caixa, vem. Modernidade no atendimento. É digital, na palma da mão aqui tem. Vem na Caixa, vem. Tem modernidade, mas também tem tradição. Tem facilidade pra trazer sua conta. E tem muitas vantagens pra quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa. Vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro.
Estamos juntos na CBFS TV e no nosso futebol intervalo de jogo. Há imagens do Guarandizão em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Por enquanto, 4 para o Taboão Magnus, 0 para o Serque e o CDB. O Taboão Magnus vai se classificando para a grande decisão. Amanhã, 11h30 da manhã, hora de Brasília, 10h30, hora local. E você vai curtir com a gente, é claro, aqui na transmissão da CBFS TV e também do nosso futebol. Bom, a gente vai curtir os melhores momentos dessa etapa inicial, basicamente os gols do Taboão Magnus, né? E as defesas da SERC, porque a equipe da SERC chegou 2 vezes, mas assim, sem grande ímpeto, né? Tiveram 2 boas chegadas, mas no geral, só chegadas do Taboão Magnus. Aí a Pombrito já botou no travessão logo de cara. Meu parceiro Otávio Bocão, domínio do Taboão, confirmando apenas, aí ficando para confirmar, na verdade, no segundo tempo, essa classificação para decisão, hein, Bocão? É, foi predominante nesse primeiro tempo o time do Taboão Magnus, com as ações ofensivas muito fortes, uma marcação também muito forte que exigiu demais, ou ainda mais, do time do SERC, que é um bom time, ainda jovem. E aí a gente está vendo a contusão, coitadinha, a gente precisa até dar informação depois para saber se ela voltar ou não volta. Aí estamos vendo a bola na trave, as ações ofensivas muito fortes, de jogo de pivô, de finalização, e a Vanessa fantástica, não nesse lance. Ela falhou nesse lance, ela sabe que ela falhou, mas depois, ou antes e depois disso aí, ela já vinha jogando, vinha agarrando barbaridade. Mas é um time muito forte, né? De um comportamento muito, muito agressivo. Foi soberano no primeiro tempo o time do Taboão. É um time de muita qualidade. E aí o pênalti, perdeu o tempo de bola, nem reclamou, que é legal. E a gente volta a frisar sobre a arbitragem. Uma arbitragem tranquila, transparente, sem nenhum resquício de alguma coisa que tenha passado em outros jogos de alguns árbitros. Mas esse é o principal que a gente pode enaltecer, o pessoal da arbitragem. Agora vai ter que, o Nando vai ter que buscar uma solução aí, talvez até de goleiro linha jogando dentro de casa, para tentar minimizar uma possível goleada, porque tem que se pensar sim no ânimo dessas garotas, pro decorrer da temporada, que é só o início de uma temporada, claro que te dá garantia, te dá uma chancela para você disputar a Libertadores, que o credencia a jogar a Libertadores. E a sequência, o calendário, ele é apertado. São vários campeonatos que vai disputar o SERC também. Aí nós estamos vendo aí, revendo os gols do time do Taboão, que é um time fantástico. Principalmente a individualidade das jogadoras. São jogadoras de um nível muito grande. A gente viu a Bife ali jogando, entrando no pivô, sendo bastante acionada. É uma baita de uma jogadora também. Por outro lado, tem o SERC que, quando o Nando perde o tempo, perde essa possibilidade aí de diminuir. E algumas ações que foram defendidas pela Vanessa, que é uma grande goleira. Ela, se ela passa para a final, talvez ela tenha sido a goleira mais consistente, porque é a mais exigida. E essa, a fragilidade que cometeu o time do SERC no início do jogo, principalmente na sua segunda linha, fez prevalecer aí a vantagem que tem o time do Taboão Magnus nesse exato momento. É isso. Vamos fazer uma rápida pausa. Mais uma. Daqui a pouco a gente volta para o segundo tempo. Por enquanto, 4 para o Taboão Magnus, 0 para a SERC e o CDB, tá? Rápido break. A gente volta já. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Uma marca brasileira, uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo: fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos,
a marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro. Vem na Caixa, vem! Muitas vantagens, facilidades, traga sua conta, abra um sorriso que tem. Vem na Caixa, vem! Financiamento, investimento, tem cartão com benefício, só vem. Vem na Caixa, vem! Crédito fácil, tem muito prazo e condições diferenciadas, vem, vem! Caixa vem, modernidade no atendimento, é digital, na palma da mão aqui tem, tem na Caixa vem. Tem modernidade, mas também tem tradição, tem facilidade para trazer sua conta e tem muitas vantagens para quem já tá por aqui. Pois é, tudo que você precisa tem na Caixa, vem! Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero. E uma internação em Miami? Zero. Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero. Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada. Com o nosso aplicativo, você tem toda a assistência de que precisa. Universal Assistance. Viaje seguro. Estamos juntos na CBFS TV e também no nosso futebol de volta no Guarandizão, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, com os números. Olha aí, ó, mais do triplo de finalizações para o Taboão Magro, 24-7. Né, desarmes. Aí mais para a equipe da SERC, mais escanteios para o Taboão. Dribles foram iguais e no contra-ataque 5-2. Me impressiona o número de finalizações, cara, 24-7 em 20 minutos, Bucão, de jogo. Ou seja, mais de uma por minuto. Chute defendido. Olha o tanto de defesa da Vanessinha. Da Vanessa, número 1 do CERC. 11 defesas dela. Né? 4 finalizações certas. 6 chutes para fora pro Taboão. E aí 3 chutes interceptados também pela equipe do Taboão. 24 finalizações é muita coisa, Bocão. Muita coisa. Exatamente, é muita coisa. Agora, a gente viu a fragilidade inicial, né? As falhas do time do CERC. Na defesa, que fez com que esse jogo fosse totalmente a favor do time do Taboão Magnus. E vamos nessa! Começa o segundo tempo. 4 para o Taboão Magnus, gols da Lívia, da Pombrites, da Dani e da Luana. 0 para a SERC e o CDB. Eu sou o Breno Monsef, estou nessa com o Otávio Bocão, com o Lucas Mendonça e com você. Toda a turma que está aqui no plantão do Sabadão, pessoal da direção de transmissão, da produção, e nossos cinegrafistas. Tamo junto, pessoal. Sempre desejando um bom trabalho para todo mundo. Todos nós dependemos um do outro, né? E nem sempre todo mundo aparece. Boa roubada de bola aí da SERC. Apareceu bem por ali a Luana interceptando, botando para lateral. Lembrando que a gente vai escolher juntos a craque caixa da partida, melhor em quadra. Você vai poder escolher junto com a gente. Cada um de nós vai indicar um nome. E aí você vai ser o voto de Minerva. A não ser que aconteça algo de extraordinário. No jogo anterior foi assim, né? Teve prorrogação. A gente mudou o voto. Ó a bife aí, ó. Bife! Boa defesa da Vanessa. Por enquanto, Serk vai tomando duas goleadas. Mas assim... São grandes atuações. Uma grande campanha da Vanessa na competição. Bife, gol nessa bola. Vanessa, mais uma aí, ó. Tô falando. Mais uma chegada dela. Goleira Vanessa da equipe da SERC. As equipes aí poderiam ficar de olho, hein? Mais uma roubada. Biff ganhou mais uma. Ajeitadinha. Será que vem mais um chute? A Luana não bateu. A Biff caiu e pediu falta. A arbitragem não deu nada. Vai dar falta dela, né? Vai dar falta da Biff. Porque segurou a bola.
Primeira falta do segundo tempo, falta da equipe do Taboão Magros. 18 minutos e meio. A tendência é que passe mais rápido, será esse segundo tempo? Vamos acompanhar. Você acha, Bocão? Não sei, vai depender do momento em que o Serque, o Nando, vai pôr goleiro à linha, né? Porque não tem nada a perder. Você pode botar uma goleira à linha para tirar um pouquinho esse ritmo que não baixa de jeito nenhum do time do Taboão Magnus. Continua uma proposta super agressiva, dominando o jogo, tirando na quadra adversária, ó. E as duas se chocaram. É, a Aninha teve um choque com a própria companheira, mas já se levantou, né? Aí a camisa 11, Aninha, da equipe da Serco CDB. É, mas ela, o Nando tem que tentar. Eu não sei se eu já começaria com o goleiro linha. Pra tirar essa velocidade, aí quem tá fazendo pra passar o tempo agora é o... é a Cris. Olha aí, tá sem goleiro, ó. Mas a Bife chegou ajudando. Aí a Bife! Preferiu voltar lá atrás, a Pombrites. Ela e a irmã Lori, né? A Lorena. São as duas paraguaias da equipe do Taboão Magnus. Aí a Luana, capitã. 17 e meio pra acabar. Bife, ganhou no corpo. Avançou, tentou tirar da goleira. Defende Vanessa! Que goleira, hein? Que goleira, Vanessa. Recomeça mais uma vez aí. Não foi a Incrível. Vanessa, não, viu? Sai jogando aí a equipe do Taboão Magnus. Tendo triangulação na frente. 17 minutos pro fim. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Aí a bola, Flávio. A gente teve a troca também de goleiro na equipe do Taboão Magnus, né? Daqui a pouco a gente vai passar, o Lucas vai passar pra gente a alteração no gol. Vem o chutaço da Luana! Gol! Ah, pode posar. Pode posar pra foto, Luana! Do Taboão Magnus! Mais uma jogada que ela recebeu. E aí, clareou e chutou tranquila pro gol. Segundo gol dela, Luana! 5-0, Bocão. É, com 4 contra 4 já tava difícil. 5 contra 4, porque não pode. Você tem que baixar um pouquinho mais as linhas. Não pode deixar que a goleira do Taboão se adiante, né? Arrasta essa bola, porque a troca de passes é muito boa. E aí, esse belíssimo gol. Você é louco, na gaveta. 5-0. Mais um da Luana. Será que vem hat-trick, Luana? Vanessa defendeu. Contra-ataque aí da equipe da Serc. Não teve contra-ataque. Quem que tá no gol aí da equipe de Taboão, hein, ô Lucas? Quem tá no gol é a número 3, Desirê. Tivemos a troca. Nesse intervalo de jogo, a Flávia vai descansar. Aí começa, né, Bocão? Começa não, né? Vai seguir mais ainda essa questão do descanso. Até porque a final é amanhã de manhã. Então, assim, pra não ter problema de vez, pra não ter complicação, a própria Flávia foi bem no jogo hoje, vai descansar pra amanhã, né? E agora a Desirê tá no gol, camisa 3. É, a Desirê vai jogar então um pouquinho mais, vai descansar, Flávia. Boa, Bruna. Cartão pra Bruna por aí. Pode falar, Bocão. A Desirê é uma outra boa goleira. E vai ter oportunidade, salvo engano, né, de utilizar os pés aí. Porque vai deixar passar um pouquinho de tempo. E esse é o momento no qual que a Cris pode falar assim: bom, deixa eu desacelerar um pouquinho meu time quando tiver posse de bola. Pra não ter que ficar marcando também o tempo todo. Vamos ver essa falta aí. Mas é a defesa da Vanessa. 15 minutos, menos de 15, 16 minutos agora, né? Chegamos à casa dos 15 minutos. Essa é a estratégia, ó. Passar o tempo, desgastar um pouquinho e esperar o erro da adversária. É, quando tiver um corredor pra chutar, chuta, né? Por exemplo, aí, ó. Aí a Vanessa despacha a bola. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa, é por você,
é por todo o Brasil. Quinze e meio. Aí a Dani. Mais uma bola aí pra Dani. Segundo tempo rolando. Tá bom, Magnus se classificando pra final amanhã, 11h30. Vai ser um duelo legal, hein? Meu amigo, confirmando aí o resultado da equipe do Taboão Magnus. Teremos amanhã, está em Cascavel e Taboão Magnus. Que decisão amanhã. 11h30, hora de Brasília. 10h30, hora de Campo Grande. Tentou passar aí a Dani, mas não deu certo, não. Aí no destaque pra você, é a Jana. Camisa meia dúzia da SERC e o CDB. 15 minutos. Aí a Vanessa. Corte feito lá de trás. Mais uma pra Desirê. Teve alguma novidade da Natalinha, Lucas? Daqui a pouco você traz pra gente aí. Vamos só ver esse lance mais uma vez. A Dani chegou. Passou. Dani! Fala aí, Lucas. Não. A Natalinha teve aquela luxação, até tirou aqui o gelo no segundo tempo, deu até um trotezinho leve, mas não deve ter condição de jogo no segundo tempo, não. Ela tá aqui sentada no banco de reservas, só apoiando aqui as companheiras. A gente não tem ainda uma avaliação total aí da comissão técnica. É. Foi a questão muscular dela, né? Aparentemente, óbvio, né? Parecia na coxa esquerda, tanto que ela botou gelo. Vamos saber depois informações mais concretas por aí. 14 e meio. Mais uma bola em jogo. E mais uma bola que sai em lateral para a equipe do Taboão Magnus. Dani, tenta ganhar. Mais uma triangulação de bola para a equipe do Taboão Magnus. Tenta fazer chegar a bola na frente, não deu certo, né? Antes de eu falar, já não tinha dado certo. Vanessa. Amanhã, 11h30 da manhã, grande decisão. Na transmissão da CBFS TV e do nosso futebol, estaremos juntos amanhã a partir de 11h15, tá? Já falando aí de futsal, já falando da decisão. 10h15, hora local. Aí a Betim, Harine Betim, que ontem fez um jogaço, cara. Jogaço também, uma outra grande jogadora. Outra craque de futsal. Recheado o Taboão, né? De grandes craques. Assim como essas futuras craques, né? Algumas já... Olha a Dani aí. Pois é, e é um time que a gente viu até na relação, foi muito legal o trabalho que a gente viu como ele é feito da equipe do Taboão, porque eles mandam juntas as jogadoras do adulto, né, profissional, e do sub-20 que estão em transição. Então, assim, vai todo mundo. Né? A equipe consegue, é claro, bancar pela estrutura que tem, o Taboão Magnus tem uma estrutura fantástica, e aí vai todo mundo junto. E foi o que a Cris falou, ela vai fazendo a transição ali, né, traz uma, puxa outra, elas já treinam juntas muitas vezes. Isso acaba facilitando muito essa transição da base para o profissional. Vamos só ver esse ataque. Você que é um cara que tem experiência, pode falar melhor do que ninguém, né, Bocão? Essa integração que é possibilitada com uma grande estrutura facilita demais, né, no processo de formação. É porque você já sabe, você já cresce sabendo da metodologia de jogo do treinador do adulto. Então, se você tem... Olha a chegada aí da Betim. Fala aí. Se você tem um projeto em que você... analisa e fale assim, ó, eu quero dessa forma pro treinador do sub-20. Isso é muito legal, essa integração, porque você sabe quando crescer a jogadora, né, subir, ela, nessa transição, ela já vai saber mais ou menos qual é a ideia de jogo da treinadora do adulto. Isso que falta muito às vezes, não só na base, né, porque a gente fala da base, a base ela tem que entender que tem que ter uma relação com a criança, no primeiro... A criança de 7, 8 anos é o lúdico, né? E depois os fundamentos principais. Para não queimar etapas, pensar só no resultado sem ter o fundamento básico para essa criança, você não consegue formar um jogador nunca. O atleta é formado, quando a gente fala de atleta, é formado pela sua capacidade de responsabilidade fora das quadras. Mas tem um jogador também que
que você precisa. Esse jogador, ele precisa saber os fundamentos básicos. Menos de 13 minutos, mais uma chegada aí, Vanessa! Cara, a Vanessa é um negócio surreal, né? Mesmo com a goleada sofrida, ela consegue manter o alto nível de atuação. Lívia já bateu o lateral. Aí a Dani. Desigue. Tempo tá passando. O time do Taboão esperando pra confirmar a classificação. Dani, quer o gol dela também. Mais um! Gol! Do Taboão Magnus! E é mais um dela! Dani! Pra fazer o sexto gol. Mais uma goleada que vai se formando na competição. Dani! 6-0, Bocão. É porque essa primeira linha de marcação em cima da goleira, da Desirê, ela tá, continua, ela é falha. Mas faz parte do entendimento do momento do jogo, já. As jogadoras um pouco mais relaxadas em relação a isso, não tem aquele... Não é o comprometimento. Pode até ter um comprometimento com responsabilidade. Mas é muito mais difícil agora a motivação, animar essas garotas. Animicamente, parece que já foi pro brejo. Porque é difícil, a Vanessa sofrendo pra caramba lá, fazendo grandes defesas. Mas a gente sabe que o futsal é assim. Eu não sei se o Nando poderia jogar fazer um jogo de 5-4-4 para tentar pelo menos tirar esse ímpeto. Eu já falei isso desde o início, né, do segundo tempo. Para tirar um pouquinho essa velocidade. Tá sofrendo demais o time do Serk. E eu acho que não há necessidade disso, porque a Cris não quer nem saber. Ela quer descansar sua equipe com posse de bola, fazer passar o tempo, tá descansando, tem jeito. Pois é, mais um chute aí da Desigue. É, tem a bola, tá parado, tá descansando. Tá descansando, a posse de bola, o tempo tá passando. Vamos ver aí, ó, Júlia. Tenta a Drica. Tem goleiro porque bateu na jogadora adversária. Exatamente. Aí a Desigue. Menos de 12 minutos. Tentou com a Júlia, a bola foi travada. Drica. Tenta o ataque mais um, hein? É o que a gente fala desde ontem. A Cris não tem essa. Vai pra cima. Aí Desirê. E ela não tá fazendo isso pra necessidade de mostrar o que ela tem de goleira linha. Não, não é. Ela tem a necessidade agora de tirar um pouquinho a velocidade do seu time e descansar. Vamos ver se contra-ataque é isso. Sai um golzinho! Ah... Se faz um gol, o ginásio vem abaixo. Fala, Lucas! Não, o detalhe é que você tá falando aí, que o Bocão falou, né, que o time tá sofrendo muito e dá pra ver a cara de desespero da Vanessa, né, porque em alguns momentos a equipe da Cerco CDB acaba deixando espaço pra Desirê chutar. E aí fica uma avenida e ela fica desesperada aqui, armando a defesa aqui nesse espaço pro chute. Ganha o escanteio aí a Luana. Menos de 11 minutos. Recuperação de bola para a equipe do Taboão mais uma vez. Aí é Pão Brites. Desirê. Tempo vai passando, a equipe do Taboão só esperando o tempo passar para confirmar a classificação para a decisão. Amanhã, 11h30 da manhã. É a Desirê. Vai trocando passes. Ainda ela, Desirê. Deixa o tempo passar. 10 minutos ainda no relógio. O Taboão Magnus esperando mais uma vez. Breno. Pra enfrentar o Stein Cascavel numa grande decisão amanhã. Pra saber quem vai pra Libertadores, pra saber quem vai ser a equipe supercampeã do Brasil. Olha a jogada aí da Dani, tentou na frente. Apareceu bem pra fazer a interceptação. Chegou legal aqui. Tentou pelo menos a equipe da Cerco CDB numa jogada individual da Dani. Fala, Lucas! Não, eu queria o detalhe do Bocão, que é o seguinte, ele que é treinador, já exerceu muito essa função... Agora vem goleiro linha, né, pra fazer exatamente o que pediu o Bocão. Tá aí a Bruna pra fazer a função, ela faz muito bem essa função de goleira linha. Mas quando você tem um time que você tá fazendo uma condição de jogo que tá favorável, tá tranquilo pra você,
você também segura seu repertório, né? Não vai usar tudo e dar arma para adversário, né, Bocão? É exatamente isso. Mas agora é isso. Eu acho que o Nando agora entendeu. É isso aí, ó. Tirou a velocidade para não sofrer mais. E aí vai. Tentar algum gol, fazer algum gol, botar em jogo, mas tem que ter uma qualidade de passe melhor, né? É, um pouquinho mais de calma, né? Menos de 9,5. A Bruna, portanto, que tá aí como goleira linha da equipe da SERC e o CDB. É Desirê, ó. A verdade é também que a SERC já fez a campanha dela, conseguiu uma vitória espetacular sobre as Leoas da Serra. Se classificou para as semifinais. Então, assim, também espera acabar o jogo logo, né? Para não tomar mais gol também. É claro, se tentar fazer um golzinho e conseguir um gol, seria espetacular. Ó, vamos ver aí, ó. Menos de 9 minutos. Estamos juntos! CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Entra confiante no jogo. Faz um Sporting Bet aí. Amanhã, 11h30. Eu vou lembrar você toda hora para você não perder amanhã a grande decisão. Quem vai ser a supercampeã do Brasil? E quem vai para a Libertadores? Está em Cascavel ou Taboão Magros? Acho que faltando aí 8h30, a gente pode começar a projetar esse jogo de amanhã, hein, Bocão? Taboão Magros está em Cascavel. Que duelo teremos amanhã, hein, Bocão? Você conhece o Moreta? Ah, tu não vai ficar no muro. Tá, não tem como. Tu não vai ficar no muro, vai? É louco. Duas grandes equipes do futsal mundial. Cara, vai ser um duelo também fantástico entre o Márcio e a Cris, hein? Dois treinadores também. Estrategistas, né? Pois é, vai ser um jogo de xadrez maneiríssimo amanhã pra você que gosta de estratégia. Jogo bem jogado. Essa é a previsão que a gente faz, é claro. Tem que esperar aqui o Taboão Magros confirmar o resultado, né, gente? Óbvio. Uma goleada. Mas até em respeito à SERC. Mas claro que a gente começa a projetar também o jogo de amanhã ao mesmo tempo. O pessoal de Campo Grande tem que estar aí, pô. Tem que lotar amanhã. Tem que invadir arena. O ginásio, gente. Vai ser um jogaço, amanhã gente. É domingo, vai estar um dia lindo. Vocês têm que invadir o ginásio. Levar um quilo, acho que não sei se tem a entrada para um quilo de alimento. Tem a entrada solidária também, mas a entrada é liberada. A entrada é liberada. Invade isso aí pra gente mostrar vocês aqui no canal da CBFS TV e do nosso futebol. Vai ser espetacular amanhã, vai ser um grande jogo. Pode espalhar pra geral, vai ser um programão em família, hein? Tenho certeza. Aí Luana, escapou a Luana. Quero o hat-trick, Luana! Gol! Tem que ter! A Robozona! Hat-trick da Luana! E a galera fez junto com ela, viu? A comemoração. Olha aí, ó. Pra vencer a Vanessa! 7 pro Taboão Magnus. 0 pra SERC e o CDB. A Robozona não para também, hein, Bocão? Impressionante a capacidade que ela tem de roubar bola, de fazer gol com uma qualidade absurda. Ou seja, tá aí, jogo praticamente definido. Aí eu vou perguntar de forma protocolar. Vai haver necessidade de abrir votação, não? Pra craque? Só se acontecer alguma coisa, né? Ou eu tô sendo ousado demais, Bocão, em perguntar isso. É, mas GG, é bom sempre abrir uma enquete, quer né? Quer pensar em outros nomes? É, acho que... Não abro mão da Vanessinha nunca. Não, nós vamos abrir a enquete. Eu acho que a Vanessinha, claro... Mesmo com a goleada sofrida, não, Vanessa? Não, realmente eu estaria desmerecendo as grandes jogadoras do time. Se eu pudesse, dava pra Cris. A Cris... Também, treinadora da equipe do Taboão Magnus. Mas é claro que tem grandes jogadoras aí. Vamos pensando. A Dani tá fazendo um grande jogo. Vamos pensando. Menos de 7 minutos. A Dani fez um grande jogo também. A Lívia também, né? Lívia também, camisa 15. Vamos pensando em nomes. Cada um tem que indicar um. E a posse. 3 vezes mais para a equipe do Taboão Magnus. Aí a Bruninha. Vamos para a reta final do jogo já. Tá no ataque time do SERC, é claro, tentando pelo menos um golzinho, né? Seria legal demais também ver um gol da equipe do SERC. Aí a Bruninha. Triangulou rápido aqui embaixo.
Buscava o domínio. Da Thay, preferiu voltar. 6 minutos para acabar o jogo. O tempo tá passando. Tá bom, Magnus. Com 7-0 vai se classificando para amanhã enfrentar o Stein Cascavel. Estaremos aqui amanhã cedo, hein? E você também vai estar. Quando eu falo estaremos, eu incluo você. É isso mesmo. Eu já incluo você que está desde quarta-feira junto com a gente, curtindo todos os jogos. A Supercopa Caixa de Futsal Feminino. Estamos juntos. CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. Caixa. É por você. É por todo o Brasil. Agora a arbitragem pega a falta por aí. Breno. Lucas. Só um detalhe que eu queria falar já desde o primeiro jogo da equipe do Taboão Magnus. E como hoje a equipe da SERC está enfrentando elas, e eu já falei aqui do Operário também, as meninas do Taboão Magnus estão usando o colete do Douradina Operário, que é o time rival da SERC CDB. Não sei o motivo, mas desde a primeira rodada estão usando esse colete aí. Valeu, Lucas. Lucas está de olho em tudo ali à beira da quadra. 5 minutos. E o Elber Silva tá dizendo aqui, Bocão, bora pedir pra galera curtir aí a transmissão. Mais de 1.000 pessoas assistindo e somente 200 curtidas. Ah, não, tem que ter mais like aí, galera, pessoal. Vamos dar um likezinho aí, poxa. Dá uma moral pra gente aí. Alô, Luiz Marques, muito obrigado. Cláudio Hernandes, Luana Merecedora, Márcio Alex, Márcio Alex Chavarria, Stai, cansou, mas hoje foi na... Gente, muito legal, Júlio César, torcida sangue no olho, Ana Cláudia, Diego Devesa, André Santos, ele sempre fez isso, Bocão sabe muito. Obrigado, torcida sangue no olho. Muito obrigado, gente. Muito obrigado aí, porque a participação de vocês é muito importante. Dá um likezinho aí. Dá um like aí, pessoal, para dar moral. Números muito legais também, mais uma vez. Na Supercopa Masculina foram números extraordinários. E na Feminina também tem sido números muito legais, tá? E é claro, tem a concorrência, entre aspas, né, gente? Óbvio. Com a Copa do Brasil Masculina. Quando eu digo concorrência... porque também está rolando outros campeonatos também estão rolando de futsal. E a galera dando uma grande audiência para o feminino também. A Andressa diz aqui, ó, a melhor do jogo foi a Vanessa. É, pois é. Então a questão da Vanessa... A Vanessa fez, gente, um jogo espetacular, mas ela tomou 7 gols, né? Querendo ou não. É até complicado assim. Mas ontem também ela fez um jogo fantástico. A gente vem debatendo a situação da Vanessa aqui, porque mesmo ela tomando muitos gols, ela tem tido grandes atuações. É, tem muita gente. Vamos abrir votação então, da craque caixa? Vambora! Vamos lá, Luana tem que estar. Alô, Renata Soares! Tá aqui também a Renata Soares, o Sérgio Apolinário. Pô, tem muita gente aqui participando. Valeu. Júlia Giovana. Luiz Marques, 10 horas de Mato Grosso do Sul e horário de Brasília às 11 horas, Luiz Marques. É isso mesmo. 10h30, 11h30 amanhã. Mas chega às 10 que já tá em casa. É, a gente já quer que você chegue antes pra justamente. Denise Pontilho, craque do jogo, Vanessa do SERC. Isso é sarcasmo, né? Ah, com todo o respeito, mas tomou 14 gols nos 2 jogos. Luana Prombides, Olivia. Tá bom, Denise? Fechado. Ó, vamos fazer o seguinte. Luana, acho que tem que estar. Dani e Lívia, pode ser? A trinca? Quem? Luana, Dani e Lívia. Fechadíssimo. O que você acha, Lucas? Entenderam? O Lucas tá ali ouvindo até. Então já ele fala. Vamos ouvir. A linha aperta, a Lu não deixa ela voltar essa bola e a Drica sobe um pouquinho. Larga aqui a diagonal. Isso, tira esse passe e dá a volta aqui, ó. Não, você tá aqui, certo? Você tira esse passe daqui, a Drica sobe pra não ter esse passe. Exagero meio, não tem problema. Só que você encosta nela. Sim. Tem que ser no quando ela estiver passiva. Se ela já soltar de primeira, não dá. Se ela dominar, olhar pra jogar e você entra, fechou? Ei, calma, paciência. A bola aqui, ó, começa, a hora que trocar o quarteto que for atacar, paciência, roda a bola, dá pra acionar a pivô e fazer a ultrapassagem bem feita. Vamos lá. Cris, ela vai fechar o... Tá aí, vai pintar uma jogada ensaiada nessa reta final, tentando também quebrar essa linha de goleiro-linha da equipe da SERC CDB. Só pra eu finalizar aí a questão da curiosidade do colete, né, do deck operário que tá aqui, a equipe do Taboão, segundo aqui a informação do meu colega, parceiro de imprensa, o Lucas Nepomuceno, treina, quando tá em Campo Grande, treina no CT do Douradina, por isso talvez elas tenham esquecido durante a viagem o colete, por isso estão usando o colete da equipe de Campo Grande. Valeu, Lucas.
Pô, a Cris chamou tempo mesmo ganhando de 7-0. Impressionante, hein? Ah, é a vontade de ganhar. Desirê, botou na frente. Bife. Então, a gente vai abrir a enquete, tá? Luana, já tá aberta a enquete? Ah, nosso Rodrigo César. Já rapidíssimo. Abriu. Grande Rodrigo, mais um também que tá aí na retaguarda junto Rodrigo, com a gente. Rodrigo, Gustavo, estão sempre na retaguarda também. Aí também. Já, pô, vambora, galera. Amanda nos scouts, toda a turma. Tamo junto, tá? Sintam-se abraçados. Nossos diretores de transmissão por aqui. Valeu, turma. 3 minutos. A Luana tá ganhando, hein? Ah, deve ser a Luana, né? Não vou influenciar a galera, né? Marcelo Fenga, pô, meu grande amigo, já falou. A Luana arrebentou. Já, ah, vai ter troca na equipe da Serco CDB. Ó. A Japa tá por aqui. Na verdade, ela já tá em quadra, né? Olha lá, número 2. Exatamente. E aí na sua tela, pra você que quer votar, você tem um pouquinho ainda, ó, de tempo. Menos de 3 minutos. Dani, Luana, Olivia. Quem vai ser a craque caixa da partida de hoje? Dessa segunda semifinal. Luana com um hat-trick, a Dani com 2 gols e a Lívia com 1 gol, mas uma grande atuação também. E a Camila Neri fala, a Luana tem que ser a craque do jogo. João Daniel Oliveira, Coxim, Mato Grosso do Sul, tá acompanhando aqui. Doutora Mara Barros, isso mesmo, vamos curtir para mostrar a força do futsal feminino. Matheus, show de transmissão, um abraço diretamente de Erechim. Aqui realizamos a Copa Antifa. Viva o futsal, Luciana Santos, a Janete Antão, Tainara Vieira, Lia Cristina, Daiana Ferreira, Ilson Gonçalves Ferreira. Olha lá, sou do CERC. Amanhã estarei no Guandizão. Vou chamar a galera. Aí, ó. Ilson, você está de parabéns. É isso. Chama toda a galera para invadir o Guanandizão. Guanandizão. 10:30 da manhã, hora de local. 11:30, hora de Brasília. Amanhã, 15 minutos antes, a gente já está no ar pelo nosso futebol e pela CBFS TV. Deixa eu lembrar um negócio. Ontem, a Luana também ganhou, não ganhou? O troféu de craque caixa? No jogo contra a Femali, a Luana ganhou, né? Ganhou ou não ganhou, Lucas? Ganhou. 2 minutos pro fim. Tenho quase certeza. Eu acho que foi no primeiro jogo, não foi, não? Se não, ela ganhou no primeiro jogo, mas ela deve ter ganho. Eu sei que a Pão Brits ganhou um, agora o outro eu não tô lembrado. Ah, é, no primeiro jogo foi a Pão Brits que fez foi um. Ela, acho que foi ela mesmo. Se a Luana ganhar, vai levar mais um troféu agora. É porque são muitos jogos, eu tô aqui tentando lembrar. Eu tenho quase certeza que foi ela que ganhou ontem. E a Pombrite ganhou lá na estreia. Vamos chegar essa chegada aí da equipe da Serc. Tentou chegar bem aí na frente. A Maísa não conseguiu bater pro gol. Menos de 2 minutos. Olha o chutaço e a defesa da Desirê. O Richard Paixão também tá aqui. Opa. Do média francês, Le Futsal de Amérique. Ih, rapaz. Caprichou, hein? Volta a Luana, Léa Pacheco. Maria Lucivanda, manda um abraço pra família da Índia aqui em Capanema. Tá mandado um abraço ligado pra turma da Índia. É, no jogo, apesar de ter sido poupado pra final, amanhã vamos estar ligados na transmissão de manhã. Então já deu informação pra gente de que ela foi poupada pro jogo principal amanhã, né? Olha aí. Família sempre muito bem informada. Gente, menos de 1,5 pro fim. Vamos pra reta final do jogo. O Taboão Magnus vencendo por 7-0, se classificando amanhã. Taboão Magnus está em Cascavel, 10:30 hora local, 11:30 hora de Brasília. Vai ser um grande jogo, sem dúvida alguma, grande decisão. 1 minuto para acabar. Bola arrastada lá de trás. Luana, o Japão torcendo pro Taboão. Quem tá por aí, ô Bocão? O Tsubasa. Olha aí, cara. Personagem japonês. É, tá no, aqui do Japão torcendo por Taboão. Que beleza. Menos de 1 minuto. Deixa eu ver a enquete aqui no YouTube pra gente fechar. Deixa eu abrir a enquete aqui pra ver, ó. Ricardo Garcia tá de Osasco. Gente, a Luana venceu com quase 60% dos votos. Então, Luana escolhida. A craque caixa da partida de hoje. E vai receber das mãos ali da CBFS, vai dar entrevista pro Lucas já já. A Luana com o hat-trick, a Robozona. 30 segundos pra acabar. Teve uma falta ainda nessa reta final, né? Chance do 8º gol pra equipe do Taboão Magnus. Será que a Luana vai querer bater essa falta? Aí a Japa. A Luana não é artilheira da competição, não é? Então, tem que fazer as contas que a Pombrite estava brigando, né? Vamos ver a Luana aí, ó. Jogada triangulou rápido. Menos de 30 segundos. A Luana foi lá para a área. Ó, bola para ela aí, ó. Luana ajeitou. A capitã bateu cruzada.
A Japa tocou na bola? Tocou. Dani bateu o lateral rapidinho. Menos de 20 segundos. Brigou por ali a Lívia. A bola foi travada. Dani queria essa bola aqui embaixo. Dani, titular e ainda em campo na reta final. Vai acabar o jogo. E não esqueça de dar o like, hein, antes de sair. É isso aí. O Taboão Magnus está na grande decisão. Amanhã de manhã, Taboão Magnus está em Cascavel. Vão se enfrentar na grande decisão da Supercopa. Quem será o representante do Brasil na Libertadores? 3 gols da Luana, 2 gols da Dani, 1 gol da Pombrites e 1 gol da Lívia. Fecharam o placar de 7-0 do Taboão Magnus sobre a SERC, o CDB e a Luana, que está ali em quadro, ó, com a abraçadeira de capitão. Vai receber o troféu da Craque Caixa por ter sido a melhor em quadra eleita por nós e pela galera dessa grande decisão. Antes dela chegar lá, então, rapidinho, Bocão, amanhã está em Cascavel e Taboão Magnus. Que decisão vai ser essa, hein? Amanhã, 11h30, hora de Brasília, Bocão. Como eu queria estar nesse ginásio amanhã. Rapaz, vai ser legal, como hein? Eu queria estar nesse ginásio amanhã. Então faça a sua parte, você que está em Mato Grosso do Sul, e compareça ao ginásio, que é importante para que elas se sintam ainda mais motivadas para um grande confronto, talvez um dos grandes confrontos do mundo de futsal feminino. É difícil. Dois treinadores com estratégias muito parecidas, quando eu falo muito parecidas, são o jogo de xadrez que você mesmo fala. Exatamente, aqui. Perfil muito parecido dos dois. São dois grandes treinadores, evidentemente. Agradecer também ao Serk e o Nando também, que é um baita treinador, que chegou à semifinal, na sua primeira partida consegue vencer e chega depois num momento assim bem complicado, porque pegou duas equipes fortíssimas, tanto é que as duas equipes estão na final. Exatamente. Lucas Mendonça, tá à beira da quadra, tá esperando a Luana chegar. O Lucas vai se posicionar por lá para conversar com a Luana, para a Luana receber o troféu da Craque Caixa. A Robozona. 3 gols, a galera aplaude, é claro, também a equipe da SERC, que também tá de parabéns, é mais uma que deixa a competição. Tá de parabéns aí o time da SERC e o CDB. A gente vai ter o bate-papo já do Lucas com a Luana. Assim que ele tiver por lá, ele pode chamar. Mais uma vez aí, fazendo gol, sendo decisiva. Capitã do Taboão Magnus, não é à toa. Ela já tá por aí, Lucas? Breno. Já estou com ela aqui, meus amigos Breno e Bocão, para colecionar mais um troféu, né? Já ganhou o troféu de craque caixa da partida, além de caçadora de gols. Não tinha como ser outra moça ganhar, né? A mulher Robozona meteu 3 gols hoje. Uma partida que o time do Taboão sobressaiu, praticamente neutralizou o adversário. Queria que você falasse um pouquinho dessa sua atuação magnífica, mais uma vez, todo o seu conjunto de equipe, que é essa equipe que vem mesclando aí outras peças, tem um grupo bem grande, mas que está se renovando, algumas peças que chegam. Fala um pouquinho sobre isso. Muito boa noite. Boa noite, é muito feliz por ajudar o time, a gente sabe o quanto é importante vencer, né? E graças a Deus conseguimos chegar na final, esse era o nosso objetivo, o primeiro passo foi dado, que é chegar à final, então a gente fez um grande jogo, graças a Deus conquistamos a vitória, mais uns pontinhos aí, estou muito feliz pelos gols, oferecer esse troféu para minha mãe, para minha família, amo muito vocês, essa é a minha motivação diária, então eu tenho certeza que vocês estão muito felizes com esse troféu. E queria também aqui agradecer e parabenizar a Caixa pelo apoio. Acho que a gente precisa de empresas como essa, que invista no futsal feminino, que invista em nós mulheres, porque a gente merece oportunidade. Então eu queria agradecer de coração todo o apoio, todo o suporte, que vocês continuem nos apoiando, investindo cada vez mais, porque a gente sabe que merece isso e todos os jogos são brilhantes, muitas meninas que fazem a diferença nos jogos, então acho que o futsal feminino brasileiro precisa disso, precisa da Caixa e de outras empresas que quiserem investir no futsal feminino, então a gente fica muito feliz. E agradecer a todo mundo pela torcida, agora é descansar, corrigir os erros, não foi um jogo perfeito, eu acho que primeiro tempo a gente foi muito superior, né? Conseguimos levantar mais gols e agora no segundo tempo a gente deu uma caidinha, mas... eu acho que cabeça boa no lugar, a gente descansar, respirar fundo, que amanhã a gente tem um grande jogo. Mais um clássico, tenho certeza que quem vai ganhar vai ser o público que vai assistir amanhã. E
como que é contar com essas várias opções? Claro que você individualmente faz a diferença, tá? E brigando pela artilharia, claro que você quer o título, logicamente, mas é sempre importante estar marcando gols. Mas como que é ter ao lado peças que chegam? A Índia, que você jogava contra, ter uma Júlia ali para mesclar a juventude com experiência nesse time, nesse conjunto que a equipe do Taboão Magnus vai se construindo para a sequência da temporada, que vai ser pesada. Amanhã mais um clássico contra a Star, em jogo difícil, mais um reencontro. A final do ano passado foi um jogaço decidido no final. E também aproveitar, né, fazer o convite para a galera assistir, o pessoal de Taboão, acompanhar nas transmissões com a gente, e o pessoal de Campo Grande prestigiar o excelente futsal feminino que vocês apresentaram aqui na capital morena. Bom, como eu falei ontem, as meninas que chegaram novas, a Júlia e a Índia, são meninas que vieram para nos ajudar. É, a gente está conhecendo elas no dia a dia e ver o quanto de qualidade elas têm, o tanto de potencial que elas têm. Então, tenho certeza que quem ganha é a gente que está aqui do lado delas. Então, tenho certeza que a cada dia elas vão evoluir mais e ajudar mais o time. É, amanhã é mais um grande jogo. Convido todos vocês a assistir esse clássico. Tenho certeza, como eu falei antes, quem vai ganhar vai ser o público. E agora é descansar, que amanhã tem uma grande final. Parabéns pelo prêmio e parabéns pela atuação. Gratidão, muito feliz em ajudar o grupo é o que mais importante é chegar na final e agora é descansar, relaxar um pouquinho que amanhã tem mais. Tá certo, passou por aqui então a Luana com o seu prêmio, deixando aí um recado, né? Ela deixou um recado importante, né? Parabenizar a Caixa pelo investimento, de estar patrocinando seu name rights dessa competição e deixar aqui para eu finalizar minha transmissão, aproveitando a brecha, você empresário, você que ama o futsal, você que quer ter a sua marca, invista, faça como a equipe do patrocinadora Master aí, que é o Magnus, a Stein, enfim, entre outros, e ajudem, né? A gente vê aí a equipe da Cerco CDB, uma equipe muito valente, disputando competições, mas como a gente falou, infelizmente elas não vivem do futsal, e a gente espera que um dia a gente tenha essa realidade aqui no nosso estado, na nossa cidade. É um grande evento, e eu deixo aí um grande abraço para vocês, Breno Bocão. Amanhã estamos aqui cedinho, 10h30 da manhã, horário local, 11h30, convite feita para você, Campo Grandense, prestigiar, como disse o Bocão aqui no Guananizão, e você que está em outros cantos do Brasil, assiste conosco, deixa o like, compartilha aí, se inscreve no canal e dá uma moral também lá no Instagram da CBFS, que o trabalho é muito bacana, é um conjunto da obra. Valeu, galera, grande abraço para vocês. Valeu, meu caro Lucas Mendonça aí à beira da quadra, no bate-papo muito legal com a Luana, mais uma vez, a Robozona sendo a melhor em quadra, craque Caixa. E aí sobrou amanhã, o último jogo da Supercopa, está em Cascavel, Itabuão Magnus. Estaremos amanhã aqui na CBFS TV e também na tela do nosso futebol. 11h15 a gente já está no ar, Bocão. Amanhã fica o meu boa noite para você e que amanhã tenhamos um bom jogo, né? Se Deus quiser, vamos ter um grande jogo. Um abraço para a Luana, que sem o prêmio individual está muito também relacionado às jogadoras no coletivo, que é importante para aflorar a individualidade dela. Isso é muito importante do que ela falou sobre investimento no futsal. Está de parabéns também o CERC pela grande presença. É isso. Amanhã estamos juntos, tá, gente? 10h15, hora de Campo Grande, 11h15, hora de Brasília. No YouTube, pela CBFS TV e na sua TV, no nosso futebol, tá? Você esteve comigo, Breno Monsef, junto com Otávio Bocão, com Lucas Mendonça, com toda a nossa equipe, na classificação de estar em Cascavel e de Taboão Magnus para a grande decisão da Supercopa. Estamos juntos, CBFS TV e nosso futebol jogando junto na Supercopa Caixa. A Caixa está sempre de olho nas necessidades do agro e, por isso, vai participar de diversas feiras em 2024, espalhadas por todas as regiões do Brasil. São linhas de crédito para custeio de despesas da produção, como os gastos com insumos e defensivos agrícolas, crédito para compra de máquinas e equipamentos e muito mais. Acompanhe nossas publicações e veja as feiras que contarão com a participação da Caixa. Caixa é por você, é por todo o Brasil. Você está indo viajar e preocupa-se com o que pode acontecer? Esqueça! Sabe quanto custa uma emergência médica em Madrid? Zero! E uma internação em Miami? Zero! Mesmo se a sua bagagem se perder no voo, seus gastos associados custam zero! Se você tem a Universal Assistance, isso e muito mais não custam nada! Com o nosso aplicativo você tem toda a assistência de que precisa! Universal Assistance. Viaje seguro! Uma marca brasileira. Uma modalidade criada por brasileiros. Histórias que se confundem e mais uma vez estão juntas com um objetivo:
fazer história. Os mais de 10 milhões de praticantes no Brasil, os 4 títulos mundiais conquistados juntos. A marca, a modalidade, o sinônimo de Brasil. Afinal, todo mundo sabe, se é pênalti, é futsal. E se é futsal, é CBFS. Pênalti e CBFS, jogando juntas pelo futsal brasileiro.